Bem-vindos! Está começando o último Saideira na Joga de Casa. Um portão. Acho que exato. No final, olha só, no final, a gente podia pegar essa webcam e dar um tour pela sala. Será mostrar que as pessoas dá? Esse último. Pela sala dá. Pela sala dá. Pra apreciar. Mas olha só, gente. Nesse último Saideira, porque assim, vamos dar um resumo assim, do que está acontecendo. Antes disso. Eu sou o André, ali no cantinho tá a Clarice. Oi. A Clarice tá sem microfone, gente, desculpa. Eu tô desculpa. Sem microfone, isso aí, mas eu vou gritar bastante. Vocês ouvirem. ali no... Mas aí a gente pode fazer, quando for a vez dela de jogar, ela senta no lugar de alguém, alguém senta no lugar dela, faz troca-troca. Vocês estão me ouvindo? Se estiverem me ouvindo mais ou menos, tá bom já. Tá. Ali tem o Rafael. Olá. Ali tem o Bruno. Oi. No canto tem o Sushi. E essa pessoa, entre eles, que você não conhece, você talvez já tenha tomado um ban dela. Ou você... Olha aí, sem querer. Desculpa. Essa pessoa aí é o Raul Garrucho. Oi. Olha aí, que coisa bonita. Raul que... Polícia. Não só policia o chat, mas... E acompanha, né, todas as bosses que a gente faz aí. Mas também, Raul, olha só que coisa serendipituosa que aconteceu aqui nesse dia tão bonito. Porque... O layout que a gente tem pra esse nosso estúdio hoje, ele é muito baseado no Giant Bomb, mas o Raul foi quem fez um rascunho, assim, básico. Eu rabisquei uns papel ali e falei, André, isso aí, ó, igualzinho, tem, Giant Bomb. O negócio pode funcionar assim, eventualmente. E aí eu segui mais ou menos aquela ideia e é o que a gente tem hoje aqui como estúdio de jogabilidade. Então, obrigado, Raul, por isso. E obrigado porque você também é o cara que tá cuidando, basicamente, dos antiguidades lá, né, no Jogabilidade TV. Desculpa, não tô postando agora que eu tô viajando, mas vai voltar, tá? Absurdo. Vai voltar. Inclusive, vai ter surpresa daqui, talvez, 2 meses, não sei. Que medo. Eu vou contar pra todo mundo, que eu não contei ainda. Talvez daqui a 2 meses, não sei. O Raul, de vez em quando, ele desenterra uns streams que eu nem sabia que existia, sabe? É complicado. Mas o que vai rolar nesse stream, assim? A gente vai jogar alguns jogos tidos como clássicos do Saideira aqui. Infelizmente não vai ter Rock Band, porque a maior parte da bateria tá desmontada já, tem coisa que já tá guardada, consoles já estão guardados. Mas a gente pode cantar. A gente pode só cantar, pode fazer a guitarra. Na parede pode. Pode fazer isso também. Eu só queria dizer, olha, tem um espaço vazio atrás de mim aqui, ó. É verdade, aqui, ó. Aqui não tem mais Corraine.
Sim. Ah, ele já se foi, já nos abandonou. Teve arrebatamento e ele foi a única pessoa levada para os céus. Isso. Ele e o PC dele. Foi um raio, assim, né, que sugou. Exato. Só essa parte. Falou Shazam, ele foi embora. O Corraine, ele disse em 2015 que ele sempre estaria lá quando a gente precisasse dele. E tal qual todas as pessoas desse mundo, ele só se viu para me decepcionar. Meu que Deus! Isso, que amor! André! Fala, as pessoas acreditam, né? Não pode falar isso. O Corraine acredita se você falar isso. É mentira. O Corraine, ele está nesse momento no novo apartamento dele. O Rick já está no novo apartamento dele. Né? E como a gente já esperava, a gente vai ser o último. Sim. Com pouquíssima diferença, né? Convenhou. Pouquíssima diferença. A gente muda segunda. Ainda tem um bocado de coisa pra empacotar, né? Eu ainda quero terminar de editar um vídeo, né? Até entre sábado e domingo aí, vamos ver se eu consigo. Nossa. A gente tá se mudando, assim, pra quem não tá ligado, né? Quando a gente se mudou pra cá, né, no começo de 2016, esse já era o nosso plano, né? O nosso plano era ficar aqui por 2 anos, que era o nosso contrato, né? Na verdade, nosso contrato é um pouco mais de 2 anos. É 2 anos e meio. É. Mas a gente tá encerrando ele com 2 anos porque, né, já vai rolar um reajuste e já tava rolando essa vontade do Rick e do Corraine de seguirem seus próprios rumos aí, né? Afinal de contas, eles já tinham deixado de ser parte do jogabilidade mesmo. Só queria deixar, né, pras pessoas que gostam de fazer treta, há 2 anos atrás não tava planejado que os dois iam sair. Era planejado Sim. que a gente ia sair da casa. Isso, exatamente. Que a ideia era que em 2 anos a gente já conseguisse, sei lá, ter talvez um escritório. Eita! Obrigado, Fabrício Vaz. Obrigado, eu não tô vendo o chat. Fabrício Vaz doou R$50. Falou pra ajudar na mudança, seus lindos. Muito obrigado. Oh. Só falta a gente conseguir sacar esse dinheiro aí do Superchat. Mas... Ué, falando que a Mel tá sozinha pintando pano. A Mel tá na balada, velho. Ela tá na third party. Ela postou, ela tava levando o balde, não é que ela levou o balde. Ela levou o balde pra third party? Ela levou o balde pra mulher que estava limpando, filho. Você tá. Ninguém ia deixar a Mel sozinha limpando a casa. Ela no escuro. Nem a Mel ia deixar. Eu fiquei ofendida. Tá bom? Viu, Fabrício? Ofendida. Mas obrigado por você. É verdade, mas obrigado. Eu tô ofendida e agradecida. Quem rosqueou as lâmpadas do apartamento? Hein? Pergunta aí. Essa coisa é tão difícil de fazer. Quem gastou, sei lá, quantos reais em produto de limpeza? Ofendida. Mas continua com a explicação sobre a saída. Sim, exato. A ideia era que em 2 anos a gente já conseguisse alugar um espaço para jogabilidade e a gente ia seguir individualmente nos seus rumos. E por mais que a gente esteja melhor, né, financeiramente hoje em dia do que a gente estava no começo, quando a gente se mudou, isso ainda não é possível, afinal de contas as coisas são muito caras. Cada vez mais. Mas... Olha só, a gente está dando um passo importante em rumo a esse objetivo, porque o próximo apartamento que a gente... O apartamento que a gente vai se mudar, né? Segunda-feira agora. Ele é claramente pior do que esse, mas ele é muito mais barato, né? Assim, vai dar pra gente... A sala dele é até maior do que essa que a gente tem hoje. E vai dar pra gente fazer tudo que a gente faz e fazer de forma até melhor. A gente tá com as ideias pra como montar as coisas lá, que eu acho que vai ser muito legal. Eu tô bem empolgado com essa parte. A parte visual eu acho que tem como ficar melhor que aqui, mas em áudio eu tenho minhas ressalvas. Em áudio a gente vai ver como faz, mas a gente vai testar. A gente vai colocar espuma acústica até no cu ali, se der. Sim. Então, é macia, bom que é macia. É bom que é macia. E Henrique, nunca mais vai ter dor na bunda. Sim. E então esse é por isso que a gente tá se mudando, né? Pra quem não tava por fora aí do que tava acontecendo. Hoje a gente vai jogar joguinhos pra comemorar o Saideira, né? E comemorar a história de jogabilidade. E que jogo melhor pra comemorar a história de jogabilidade, pra começar aqui? Que Half-Life 3. Vamos jogar Half-Life 3 então. É isso aí, cara. A gente vai começar com Half-Life 3 mesmo. Que você comprou esse jogo. Eu falei, eu também. Eu falei, que isso? Aí eu entrei nos reviews. Sim. Negativo. Exato. Não sei o que vocês estão falando. Aí o Jim Sterling fez um vídeo xingando do jogo. Aí eu fiquei.
Mas eu pensei que ele só fazia André. Isso, né? Não é só isso que ele faz? É, basicamente, mas assim... É, ok. Tá escrito aqui. É, não, mas assim, quando eu fiz Half-Life 3, eu pensei, ele comprou isso com certeza pra fazer alguma zoeira. É a zoeira? É a zoeira. Eu levo Half-Life muito a sério, gente. Religião. Ó, uma coisa boa da mudança é que eu encontrei meu óculos. Olha aí. Você encontrou seu óculos? Eu encontrei o óculos dele, tá? Ah. Olha aí. O meu mérito. É verdade. Olha só, vamos explicar a história. A gente abriu as gavetas aqui do hack, né? Onde tem as TVs. Olha. Não, denúncia, usando hack. Sem quebra hack. Que pariu. Tá bom. Aí numa delas, assim, né, a gente sempre vê atrás da gaveta que pode cair coisa, né? Aí eu andei. Olha aí, porque, né? Eu consigo arrancar. Ah, então foi o André que falou pra você olhar? Ah, então tá bom, então. Ah, peraí, ó. Quem é a mão que tocou no óculos? Quem falou? Olha só o que eu achei aqui. Quem foi? Fui eu. Então, assim, tá? Foi um trabalho conjunto. É, verdade. DR é ao vivo, gente. E aí eu peguei assim... Para com isso, Rafael. E aí eu falei, olha só o que eu mandei. Os óculos. E é isso, essa é a incrível história. É assim, eu nunca iria enfiar a mão atrás da gaveta do lado de fora dela pra procurar alguma coisa. Mas qualquer coisa. Nunca na minha vida caiu coisa. Mas olha só, atrás da gaveta não. É. Ontem eu encontrei um pendrive assim. Meu review de Half-Life 3 até o momento é que o load demora bastante. Loading é, tá demorado. Loading barra 10. Assim, você usou a gaveta errada a sua vida inteira, Sushi. Que gaveta? Se não quer contar pra trás... Nossa, já me basta jogar errado. Não é gaveta, Sushi usa errado, gente. Meu Deus. Assim, isso me lembra a minha irmã, que falava que eu misturava arroz e Nescau errado. Arroz e Nescau? Realmente, não. Realmente, tá bem errado. Caraca. Leite na escola. Como é que você mistura? Não sei, eu colocava e fazia assim pra misturar. E ela falava que eu misturava errado. Não sei, ué. Não. Dessa eu vou te poupar, assim. É tipo, o sushi virava o copo de coisa pra baixo e colocava em cima, né? Assim. Ele jogava, tipo... O leite no copão de Nescau, ué. Ele jogava, tipo, o Todd no chão, jogava o leite. Aí jogava um ovo e batia, pá, no ovo, assim. Aí ele se jogava, assim, ficava rolando. Ficava cheirando, né? Ou isso. Injetava. Ele cheirava o Nescau, cheirava uma carreira de Nescau e bebia um leite. Ele jogava Nescau pra caralho e botava tipo um pouquinho de água pra ficar tipo uma farofa. Isso. Fazer o Nescau mais concentrado pra ficar uma coisinha embaixo, que é bonzão de Nescau. É a infância do Gordon Freeman aqui, gente. Olha, gente, exclusividade de Half-Life 3. For Premiere. Amor, dá seu microfone pra Thalys. Por quê? Não, absurdo. É, não. Que bom. Mas como é que as pessoas vão ver minha bela voz? Então, eu boto outra aqui. Tá bom, então bota. É verdade, ali é um bom plano. O Bruno é muito inteligente, viu? Uma salva de palmas. Mentira, tá assim, mano. Que absurdo. Ih, rapaz, matou o papai ali, ó. O Gordon Freeman matou o papai? Matou. Não é ele, mentira, é criança? Eu acho que não é o Gordon Freeman, não, tá, gente? Eu só queria dizer. Gente, o que é isso? É o pai bebendo, dele, tá bebadão. Eu realmente não sei o que é. Então, o pai do Marcelo tá bêbado no bêbado. Quem nunca? Foi pra se defender. Foi legítima defesa. Eita! Quase deu um beijo. Namorando o coronel. Tá. Oh, não. O coronel morreu! Não, coronel, é um soldado. Era outro então namorado. Isso aí é o final de Call of Duty, que chama. Final o Gordon Freeman fez tudo isso, gente. Ó, você viu o G-Man passando ali no canto? Eu vi. Nossa, é, Half-Life tem que ficar prestando atenção nesses detalhes, gente. Detalhes. Não é um jogo pra qualquer pessoa, não. Ah, é que não. Nem. Tá, é, Half-Life é o Rick and Morty dos videogames. São pessoas com QI muito elevado. Conseguem entender. Conseguem entender e apreciar. As minúcias. Olha, ele passou a janela lá fora. É verdade. Porque eles jogaram Half-Life e viram. Acho que Half-Life é isso, né? O G-Man passando nos lugares assim, de vez em quando. Ih, ó, isso daí, tá, ó. Isso daí já Winter é... Cell, isso aí? Eu não sei que porra é essa. É, isso, eu não... isso aí já é o... Blue Half-Life 1, hein? Que eles estão em... É crossover, que chama. Nossa senhora. E, vixe, não... E olha, ele tá usando roupa de palhaço, vocês viram? Uma vez já adiantava, não precisava. Mas, Clarice, isso é um crime passional. Não, mas uma vez já... Precisa. Fala por experiência própria, Clarice. Sangra muito. Ó, isso aqui, gente, deixa eu falar do lore pra vocês do Half-Life. Peraí, ele tá no Blue Shift?
Não, ele tá na Black Mesa, né? Não, mas o jogo Blue Shift, a expansão do 1, que são os guardinhas de roupa azul. Sim, o Blue Shift se passa durante o Half-Life 1 também. Sim, então você tá durante o Half-Life 1 aí. Sim, exato, eu tô durante o Half-Life 1, que é quando, né, o exército é chamado pra cuidar dos negócios. Mas ele realmente tá com roupa de palhaço? Não, ele tá com roupa de militar. Não, ele tá com roupa de palhaço, ele tá com roupa de palhaço. Continua acreditando. Pra mim, a única pessoa que falou que ele tá de roupa de palhaço é o Rafa. Depois ele perguntou pra confirmar que ele falou. Mas é, o maluco é assim, né? Tipo, você pensa num negócio e você fica, será que eu tô certo? E você não pode contrariar. Obrigado, Davi. Não, aí você fica, com medo de perguntar. Você consegue ler? Ó, obrigado. É, o Cleber Paz falou, eu concordo que o trailer de Death Stranding vai estar muito bom. Trailer de Death Stranding? Ah, é isso daí, gente. Ah. Pô, Fabrício, valeu. Foi mais valeu. Um. Gostei, já tá perdoado. Por que as pessoas odeiam esse jogo? Eu não sei, eu tô jogando ele pela primeira vez agora. Corre, né? Eu acho que eu vi os comentários que eu li, tipo, como você ousa tocar numa franquia tão... Sei lá. É assim, velha, né? Não sei como é que velha ele, abandonada. Ele está sendo vendido. Não, isso é um mod. Uma franquia tão o quê, né? Tipo, descuidada. Exato, jogada fora. Ninguém mais lembra. Por Dota. É. Não, é um mod, é ok. O cara vai lá e faz o fanfic que ele quiser. É, mas é basicamente isso. Que o Lee era um mod que o pessoal tava vendendo, acho que é $25 lá fora, uma coisa assim, ou 15. Tá vendendo, aí fodeu. Não, mas é meio que... Que sistema de permissão? Tipo, tem umas DLCs da própria Portal? Eu acho que eles pagaram a licença. Não sei. Ou pelo menos ele tava querendo pagar, porque rolou crowdfunding pra pagar uma parada desse jogo. Pera aí, é $25 isso? É. André, você pagou $25 nisso? É, teoricamente. Ele ganhou. Ele recebeu, mandou e-mail. Exato. É, essa arma é bem lenta, né? Quando você usa ela sem mirar. É bem complicado. É por isso que tem que mirar a arma. Na tela. Isso aqui é um simulador de militar autêntico, Rafa. Isso é arma, isso aí que chama. É, eu tô jogando Destiny 2 atualmente. Mas eu tô mudando antes de... Ah, não, tem um monstro atrás de você. E eu tô ficando com medo, que nem o Sushi ficou de ficar viciado totalmente. E eu tô sentindo que vai acontecer. Mas eu tô pensando como jogos... Porque, tipo... Teve uma época que todo mundo basicamente copiava Call of Duty no tipo de scope, essas paradas. E meio que agora cada um faz de um jeito. Tipo, tem uns que fazem um zoom que parece simulando um vidro. E aí, tipo, você ainda vê borrado dos lados, né? Como se você estivesse focando só na scope. Tem uns que deixam tudo preto, quando é uma scope de sniper. Essa inconsistência dificulta você pular de um FPS pro outro. Pelo menos eu senti isso, mas... Eu sinto mais diferença no controle mesmo, que os controles não tem muito um padrão, né? Durante um tempo, muitas pessoas seguiam do Call of Duty. Uh-huh. Só que esse hoje em dia, todo mundo cada um faz o que quiser. Eita, não. Eu meio que mudo todos pra um meio Call of Duty e meio Battlefield, que é o que eu meio que aprendi. O The Ricardo falou que parece que esse jogo tá passando por problemas porque os desenvolvedores roubaram recursos. Tem isso também. Tem muitos mapas desse jogo que são mapas de Garry's Mod... usado sem permissão e tipo, que eles só mudaram algumas texturas e tal. $25! É, isso aí é complicado. Nossa. Porque, tipo, você fazer um mod com conteúdo já existente, beleza, mas a partir do momento que você tá vendendo, né? Não, e porra, $25 assim, dólares é um assim, pouco, beleza, sabe? Também não. Acho que sempre tem que dar crédito pras pessoas que merecem. A Natidão mandou R$5, muito obrigado, Natidão. Obrigado. Não posso ainda contribuir com o Patreon, mas só pequeno. Muito obrigado. Superchat pela minha direção do jogo. A Nath começou, olha só que legal. A Nath começou a acompanhar a gente, eu acho, né? Eu acho que foi isso. Quando a Monique veio aqui, né? Que a Monique, ela assistiu os filmes da Monique. E agora ela tá ouvindo já os podcasts, é isso aí. Obrigado, Nath. Desculpa. Perdão, quebra as caixas pra você abrir a porta. Ah, verdade. Ó, o Sushi, cara. Já tive franguinho. Pô, até as caixas. Sushi fala que nunca jogou Half-Life, mas é um expert. Tava lá, o Red Robin falou. Obrigado às pessoas que estão fazendo, agindo como eu agiria no chat, respondendo quem sou eu. Obrigado. Esqueci o que eu falar. O Red Robin perguntou se vai ter franguinho da despedida? Já teve. Já teve, desculpa. Eu respondi. Mas eu respondi pra ele. Porque teve muito franguinho. Tem muito franguinho. Foi o Red pra você que eu respondi. Outra coisa, o pessoal tá me falando que eu sou parecido do Fábio Porchat? Sim. Faz uma piada aí, Raul. Todo mundo. A
Assim, eu admito. Nossa, que eu só reparei depois que falaram. Eu olhei pra você e falei, caraca. Então, cara, parece. Eu achei assim, mais parecido na câmera do que... Na câmera, é, okay. É, eu acho que é em foto. Mas assim não parece. É. É. Quando, nossa, na época que eu me meti de querer usar Tinder, essas coisas, as pessoas puxando o assunto... Era tristeza, era tristeza. Ah, era sempre isso. Fala pro Porchat, você por aqui? Ah, meu Deus do céu. Não, fala com a festa. Você parou de ver Porchat. Não sei o que puxar assunto mais. Nada a ver com você. É, eu estou aqui assunto. Para puxar um assunto com você. Vocês. Ok. André. Eita. Não, nem o canal não vai acabar. Oh, alguém escreveu isso. O God of Film. Ih, o God of Film chegou. É, apartamento novo aí. É então, só o apartamento, gente. Não pode falar, amor. Vai ter unboxing do apartamento, André? Vai ter unboxing, vai ter unboxing. Por incrível que pareça. Olha aí, perfeito. Ó, esse Gordon Freeman. Que radical. Gordon Freeman chutou o moço, que absurdo. Esse não é aquele personagem do Final Fantasy XV? É isso aí. Isso, exatamente. Cheguei agora, cadê a Melissa Pereira? De acordo com o box, limpando a casa. Caralho, se esse é o Gordon Freeman, ele tomou umas liberdades. É, ela tá putaça, pistola. Tá pistola no Morgan Freeman. O Morgan Freeman tá putaço mesmo. O Gordon Freeman falou, gente. Vocês estão perdendo um momento histórico de Half-Life. I will fucking kill you. Olha aí. É o cara do Doom, na verdade. Vestido de Morgan Freeman. A Nat Dono falou. Eu conheci jogabilidade pelo meu namorado. Olha aí. Mas ele sempre deu os podcasts, mas comecei a acompanhar no YouTube por causa da Monique. Inclusive, André, lembrei do negócio. A gente tem que dar parabéns. Parabéns. Num casal de ouvintes nosso, que vai se casar amanhã. Você tem os nomes aí? Deixa eu ver. Tem no meu Facebook, peraí. Eu tenho no Telegram. Apela. Calma, Rafa. Eu tô. É que assim tá melhor. O popô tava escorregando. Tem que mexer de novo no microfone, que tá no ombro dele. Sim, mas porque tá tipo. Acho que tá ok. Peguei aqui, ó. É, Larissa Camargo e Leandro Casanova que vão se casar, casa nova. Oh. Olha aí, olha aí. Olha o Dimen passando aí. É o Parabéns. Último jogabilidade dele solteiro, o último saideiro dele solteiro. Olha aí. E aí, é o último dia da jogabilidade. É um tempo ideal para novos começos, gente. Nossa, olha aí. Foi quase um biscoito da sorte. É, agora. Semana, de um horóscopo. É. Semana que vem, ela e o jogabilidade estarão de casa nova. É verdade. Jesus Cristo. Parabéns. Sucesso e felicidade pro casal. Parabéns. Obrigado por assistirem. A polícia já dá de banho. Casamento vai ser temático do jogabilidade, o bolo. Vai ter a cara de todos. Não, o bolo vai ser aquele chica de sushi pelado segurando uma torta. Vai ser um bolo. Tamanho real. A gente tipo um meta-bolo. Vai ser um bolo que é dentro de um bolo. Assim, gente, eu queria saber o que tá rolando com a orelha dele ali, ó. Estranho. Ué, gente, ele não tava jiu-jitsu. É. É verdade. Assim, exatamente o mesmo modelo do 2, não é? Não, tá ligado? De um jeito. Na minha memória é. O Michel tem mais novo tá nesse jogo? Caralho! Não fala assim do G-Man. Olha. É, esse Calma cara minha. É um péssimo imitador do dublador do G-Man. Né? Assim, o que esperar desse jogo? Incrível. É, tipo, acordei aqui. Ok. O que esperar desse jogo que mal conheço? Já te considero faca. Essa é. Na cabeça, né? Desculpa. A Clarice, gente, pra quem não sabe, ela tem uma maldição. Sim. Que ela fica com a música na cabeça e ela não consegue se controlar. É bem difícil. Eu tenho parcialmente isso. É bem difícil, mas eu acho que é alguma coisa mesmo de ansiedade, sabe? De ficar repetindo coisas, não sei. Nunca fui diagnosticada, não digo não. Muito saudável, muito legal. Joguei no Google e vi que eu tô grávida. Exato. Canta, fico com as músicas na cabeça de forma obsessiva. O que eu tenho? Gravidez. Eu canto e gravidez. Mas é muito engraçado. Você canta três tons de uma música, três coisinhas, a Clara já tá com isso na cabeça, já por anos, já viu? É, eu sou muito boa de gravar música. Assim, não, sim. Você toca uma música uma vez pra mim, eu posso não decorar a letra. Mas a melodia. Olha, nunca mais. O André tá cantando um negócio e eu depois começo a cantar e ele fala: como é que você sabe essa música? Porque ele sabe que eu não ouvi a música. Aí eu falo: ué, eu ouvi você cantando, tô pensando. Caraca. Eu quero dizer um negócio, que esses jogos de FPS que quando você tá andando ele fica mexendo a câmera assim como se estivesse imitando passo,
dá uma vinha em mim que é inacreditável. Morreu. É absurdo. Principalmente se eu estiver jogando na frente do monitor, digamos assim, tipo. Eu lembro que eu joguei aquele Wolfenstein 2009, eu acho, 2000 alguma coisa. Sim. E ele tinha isso, velho, eu não consegui, joguei tipo meia hora. Mas de boa, e geralmente dá pra desativar. É, outro jogo que eu joguei muito que era o Arma, né, tipo, eu joguei muito. E ele tinha isso, mas felizmente aquele jogo lá dá pra customizar tudo, então... Muito obrigado, Tai Wallace. Obrigado. E boa mudança, porque mudança é sempre, sempre barra. Mas valeu tudo certo. Pra você é treta. É verdade. Pra estrada, então. Eu queria dormir agora, acordar na outra casa já com tudo montado. Seria legal, hein? Que é básica. Me mandaram eu cantar o Carioca Girls. Não, por favor. Festa, bem malhadas. Vamos lá. Pior é que vai ficar na minha cabeça agora. Essa foi a música que, meu Deus, quando a gente namorar, quando a gente se conheceu, acho que eu mandei isso pro André. A gente ouvia o dia inteiro. A gente ouvia o dia inteiro. Não, eu mandei pro André, assim, de flertezinho. É um belo flerte, inclusive. Flerte? Não é flerte, assim. É quando você manda algo engraçadinho, porque ele ia pro Rio, tá? A gente tava combinando. E aí eu fiquei falando de, né, garota carioca e tal. E tem um trecho excelente que é: a garota carioca me chamou de bobona. É a Clarice, é a Clarice. Não, exato. Aí ele ia ficar falando: oh, você não vai me chamar de boboca. E eu ficava: não. Assim nasceu a É, tipo, imagina, eu me chamar de coisa pior. Seu filho da puta. A Clarice é levemente agressiva. Eu sou tsundere. Não, mentira, nem sou. É, yandere, não é? Não, não quero matar ninguém, Rafael. Aham. Você não tem nem pé de cabra? É, não, pé de pessoa mesmo. Pé de cabra, tipo, me dá uma cabra. Me avisaram. Me dá uma cabra. Delivery de cabra. Seu pé de cabra. Ah, eu vi reclamando dessa parte. Tem que agachar? É, tem um esquema... Dá pra agachar nesse jogo? Eu acho que você pode deitar ou você... Meu Deus do céu. Aí. Porque top. No jogo da Surge, normalmente, você não pode. Aí, tipo, era uma crítica. Nossa, olha esse shader de coisa metálica. É, nossa. Nossa. É aquele 2008. Olha, tá refletindo um prédio ali. Exato. É, claro. É só pra gente. Essa prateleira refletindo um prédio, tá? Essa é excelente. Que doideira. É... $25. Oh, refletindo uma cidade inteira aqui. Caramba. Eu acho que esse é um outro mapa. Eu meio que reconheço esse mapa. É, Deepest Lore. É... Outra dimensão. Sim, é Bloodborne. É esse lá de fora aí, ó. Ah, é verdade. Ah. Falando em Bloodborne, vocês viram que o pessoal tá conseguindo acessar umas coisas do Alpha, né? Do Cut Content. Uhum. Vocês viram como é que era a Bonfire antes no jogo? Como é que era a lâmpada? Eu vi, mas eu não lembro. Era tipo uma cadeira com um fantasma sentado. E aí pra você, eita, mas... Desculpa, Memories. Desculpa o volume. Headphone user. E aí você chegava e acordava o fantasma que tava na cadeira. E aí como se você tivesse ativado a bonfire. Que você podia sentar na cadeira e dormir. E aí você tá no colo do fantasma. Não, porque o fantasma acordava e ia embora da cadeira. É, eu acho que eu só vi o asset da cadeira. E eles falaram que você sentava, uma parada assim. Mas não, então, mas o pessoal conseguiu botar no jogo. E ele dá pra ver como é que ele faz pra acordar. Só um segundo, alguém chegou atrasado. Nós vamos só mudar de apartamento de casa, vamos para outro lugar. Outra jogabilidade casa. Deixa eu fazer um negócio rapidinho, estão pedindo? Ô, Judite! Judite! Não sei, tô tentando imitar, por favor, desculpa. Pronto. Você já viu esse negócio? Você já viu esse vídeo? Eu vocês pediram, tá? Hã? Você já viu esse vídeo? Eu já vi o vídeo, eu já vi. Tem o da... Eu acho que é o da Tim. Eu não lembro, tem vários que ele faz isso. Não, é só um... Porque eu, né? Foi um campo principal, que acho que foi inclusive... Lore. O primeiro vídeo foi... Estourou nesse dele. Estourou, assim. É, eu lembro que tinha um do que ele ligava da Tim lá, todo de azul, não sei o que. É, então, é. Depois é, acho que esse, já teve referências de aparições dela em outras. É, tipo, ficou a piadinha. Virou Mitchell. Ele falou assim, pega na minha balança, foi o que ele falou ali. Ei, Mitchell. Quem é você? O André. Eita, o Lucas doou $20. Obrigado. Eita. Obrigado, Lucas. Ô, Google, deixa a gente sacar os negócios. Tomou o Google. Que saco.
20 dólares que valem mais do que dinheiro. Exato. Eu gosto do Bruno, que ele sempre ri, né, minha piada. Obrigado, Bruno. Espero que, sei lá, ele não queria dizer 20 como reais bonzinho, e tava amor. Em inglês, sei lá. Que absurdo. Só faço coisa boa. Acho que meio que travou o jogo, não? Não, não tá carregando. Processando. Ah. É, jogo bom é isso. Ele te deixa uma tela... preta sem nada. É expectativa. Pra você criar... Crashou, né? O jogo ou não? Pra você refletir. Exato. Sobre o que aconteceu na última cutscene. É ensaio sobre segredos ainda. Eita, começou. É, mas que é isso aí, né, gente? É Half-Life 3. É o jogo que a gente sempre sonhou. E muito mais. E muito mais. É, eu realmente... Tô bem feliz que, né, todos os nossos sonhos foram realizados. Que bom que a Valve, né? Finalmente ouviu. É, não, assim, ela não só lançou a Valve 3, como ela tirou a Dota do ar, assim. É, achei... Não, que, achei, ele achei eliminou um... Dota da existência. Se você jogar Dota no Google, ele não encontra. É, não, eu achei realmente uma atitude ousada. Mas achei válido. E o jogo reflete esse comprometimento. Então, muito obrigado, Valve. Falando de ousadia, tem um jogo aí que é bem ousado, né? Não sei de qual você tá falando, não. Yakuza 6. Na verdade, que tem muitas pessoas duras. Pessoas duras. Pessoas por duras. Nós aí. Não, mas vamos fechar com esse. Vamos fechar com esse, que esse é o novo. É, deixa eu só abrir o chat aqui pra mim, porque eu esqueci. Você não fez carinho, né, das pessoas? Não. A gente tá falando que fez carinho. Eu... Você não fez carinho pras pessoas? Carinho. Carinha e carinha. O André não é muito mesmo de fazer carinho, não? Isso não. Faz em mim, tá? Eu não sei se foi bonito ou foi creepy. Foi os dois. Ah, mas de qualquer forma não vai dar pra eu ver o chat, porque, né? É. Mas enfim. Vamos então para um pouquinho. Liguem os controles wireless aí. O meu, pelo menos. Tô ligando. Meu ligado. Ué? Esse aqui não tá ligado, não. Pera aí. O chat do sushi tá mais atrasado. Acontece. Não. Agora ficou normal. Mas tava antes. Ah, dedo azul. Controles ligados? Ligadíssimo. Então vamos jogar um pouquinho de Bestas de da Gangue. Também tá? Tá. Só que precisa entrar no modo Big Picture, né? Acho que não precisaria, mas tudo bem. Sempre que eu tenho que jogar... É porque ele reiniciou o computador. É, okay. Eu acho que... Eu não sei. É, eu acho que se não reiniciar, não precisa. Mas como tem muitos controles... Eu gosto bastante do modo Big Picture. Eu não gosto porque parece que tá com lag. Tá, o controle, pelo menos pelo mouse, eu acho bem ruim. Ah, não, ok. Mas eu gosto do layoutzinho dele, assim. Uhum. Eu sempre... Alguém só no controle aí, né? No controle e dá play nessa porra. Só no controle, Eu sempre uso ele com o controle quando eu abro, porque é tipo feito pra isso, sim, né? Então... acho que é porque eu não usei sem o controle. Faz sentido. Filho da puta. Quero dizer que você tá falando de Dota? Não vou falar de Dota, mas... Mas falando de Dota? Você tá falando de Dota. Mas, atualizaram algumas... Tipo, começaram a mexer na parte da mídia daquele jogo de carta que vai ter do Dota, e eu tô animadinho. Outro buraco do depois do Hearthstone, outro buraco. Não, faz isso não. Nossa, você tá tão jovem, tem tanto pra viver ainda, sabe? Você não percebeu que eu só gosto de meter e cair buraco? É difícil. Peraí, quem sou eu? Parem de mexer. Eu sou verde. Eu sou rosa. Eu vou ser um ninja. Eu não sou ninguém, então. Pera aí. Falta alguém pra entrar aí, ó. Eu sou um ninja ou sou um policial? Não, gente, pera aí que eu calma, não entrei. Calma, volta, gente. Volta, desculpa. Não, é só apertar lá. Eu apertei. Você era o controle de PS4, não foi? Não sei. O seu é o controle de PS4? É. Ah, então provavelmente não foi. Pera aí. Aperta aí. Talvez tenha que entrar no Big Picture e ativar de novo. É. Tem que... Apertem que sim. Quem que tá mexendo? Apertem A, alguém. Pra sair do jogo. Ah, tá pra sair? Deixe o jogo? Deixe o jogo? Nossa senhora! Desculpa mais uma vez. Desculpa. Você tem que detectar ali. Não, mas. Clica nele. Clique em identificar. Tremeu, tá tremendo. Acho que agora vai. Acho que deixa. Não sei, eu tenho pra desligar o controle. Desativa isso. Desativa isso. Peraí, o quê? Tempo para desligar o controle.
Não. Será que eu não tenho que desativar isso e ativar não, o Xbox? Não. Pra ele funcionar como um Xbox, não? Aí daí você estaria usando um controle de Xbox pra emular um controle de Xbox, não sei. Eu também não, porque como a gente falou, conectar o do PS4 e clicar aí. Abre o jogo com o seu, então, Clarice. Deixa Clarice. Tá mexendo. Olha aí. Porque o Corraine, ele levou. Um dos controles que a gente tinha aqui era do Corraine, ele levou. Justo. Que absurdo. Pediram pra ranquear os Yakuzas que eu joguei do melhor. Não, mas eu não quero saber. Mas eu só joguei dois. Porque você já tá jogando os seis. Mas não é o suficiente pra colocar. Então eu ranquei os dois que você jogou. Vai, Clarice. O zero é melhor que o Kiwami. Ok. Porque eu quero saber só no Vértice. Parece que esse jogo não pega, então, do Shock 4. Foi? Não foi com o PS4. Então peraí, vamos tentar fazer a parada do Xbox lá. De simular um controle de Xbox? Não, mas já. Teoricamente já tá fazendo isso, mas não sei. Marca faz aí. Das técnicas do bingo. Vamos conversar da vida, não sei. O cara falou: me dizem que a Yakuza é um sucessor espiritual de Shinmui, mas em matemática é diferente. Você acha que isso é verdade, Sushi? É. O cara que foi o criador e produtor do... eu sempre esqueço o nome das pessoas. Eu passei semanas vendo a vida desse cara e esqueci o nome dele. Mas ele trabalhou com o cara que fez Shimui? Esqueci o nome dele? Yu Suzuki, obrigado. Ele trabalhou com o Yu Suzuki e ele se inspirou no que o Yu Suzuki fez no Shimui pra fazer o Yakuza. Mexe aí de PS4, Clarice. Não, ninguém mexe, por favor. Tá funcionando. Entrando. Mas ele tá detectando o ponto de PS4. Ah, não, no menu é tudo bem. Tá certo. Não é aí, não. Continua. Esse é lógico. Tá. Continua, Sushi. É só isso, já acabou. Tá. E se você tivesse visto o vídeo que o Sushi fez sobre a série Yakuza, você saberia disso. Tudo isso. Verdade. Eu vi, mas eu tinha esquecido. Assista um vídeo da série Yakuza do Sushi. Mas assim, apesar do Sushi ter falado que o Zero é melhor que o Ami, ele também já falou que o Ami é melhor pra você jogar primeiro porque é mais curto e... E é mais barato. É. Se você não jogou nenhum dos dois, o Kiwami é bem barato. Então... Bem barato assim. Os padrões de jogos que infelizmente a gente tem hoje em dia. E aí? Eu sou verde e eu vou ser um policial de novo. Quem não tá aí? Foi, Clarice. Quem não tá? Foi. Não, pera. Falta alguém. Será que eu não tô indo? O controle de alguém desligou? Não, mas eu não tô conseguindo escolher. É que já alguém apertou o botão de selecionar personagem, acho que isso usou? Não, eu acho que talvez porque o... Esse jogo é pra 4 jogadores e o teclado é uma pessoa. Não. Ele é pra mais. Ele é pra 8. É. Ele é pra 8. É pra 8? Ah, relaxa, joguem aí, eu assisto. Não, peraí. Porque o seu controle tá ligado. Tá. Tá. Pera aí então. Vamos ver isso aí. Problemas técnicos. Tenta você entrar no jogo, por favor. É, Clarice, você. É, não. Ah, pera. Nossa, tá com um puta delay, mas. Vamos ver. Double Fine, legal, gosto dela. O Corrente só comprou o Kiwami ontem, vai começar a jogar ele logo. Espero que goste. Eu tinha perguntado pro Sushi, eu tava pensando em entrar na série. Tipo, eu vi o Alex lá no Giant Bomb falando tão... Opa, oi, foi, eu acho que foi. Porra, quando eu entro no menu ele... Trava que nem o meu, ele trava, mas dá um apertão assim que eu acho que o meu meio... Oi? Você fez o controle. É, não tá indo. Não. É. Eu acho que você meio que tá usando o meu slot agora? Digamos assim? Eu não sei. Isso aí não. Tecnologia, isso aí. Por que que computador é assim? Nem acabar com tecnologia. Nem acabar. Depois pergunta por que prefere jogar em console. Pois é. Tem um não cadastrado aqui, ó. Mas é o One, o meu é 360. E o meu tá funcionando. Clica no 360. Quem tá com o 360? Eu. O Raul. Ah, tá. Tá detectando. Tipo, ele detecta nos menus, é em game. Mas o meu antes detectou também, não tava funcionando. É, jogo que é bugado. Não tá funcionando porque o Sushi tá de camisa, desculpa. É a segunda mensagem que essa pessoa manda. É verdade, segundo dois, né, você tá falando pro Sushi tirar a camisa. Desculpa. Sushi é comprometido, gente. Você acompanha o stream do Dog, de Hearthstone? Não. Ele tem piada da camisa dele também. De ele tirar a camiseta. Os caras estão há dois anos fazendo de tudo pra tirar a camiseta dele. E aí, mas toma ban no Twitch, então. Não que no YouTube também não. Verdade. Mas aí eles... O Sushi só tira a camiseta com o Metroid, gente.
Verdade. Anúncio de Metroid 2D. Nintendo ah, é verdade. Metroid 2D pra Switch, não sabe. Porra, cara, se anunciar aquele pra Switch, eu já tiro. Porque eu vou ter uma plataforma boa pra jogar ele. Não tá ainda. Peraí, cada um pede, deixa eu testar o meu. Deixa eu ver se tá nos botões malucos só. Não. Caralho, é por isso que eu digo que Steam não tá com nada. Poxa, é sempre tão de boa. É triste. É, quando a Claudia se, mexe, fica os botões do PlayStation. Ah, sim. Quando outra pessoa mexe, nossa, fica. Nossa senhora! Vai, Clarice, você é o verde? Eu sou o verde. Ah, ok. Você pode mudar a cor nos LR. Então ninguém é caminhão. Não, pera aí, gente, quem que. Aí, pera aí, o que eu fiz? Se alguém saiu do grupo. Que inferno! Desculpa. Eu vou ser essa bela senhora. Pera. Aqui. Ah, eu sou, ok. Eu sou uma bela senhorita. Yes. Porra, dois Ricks? Ah, eu sempre sou Rick. Eu quero. Não, eu quero mudar. Ah, eu sempre sou Rick. Não sabe. Eu quero mudar a cor, pera aí. O Rick sempre é o Rick também. Tem que colocar que venceu. Não, calma, calma, gente, calma. Venceu. Três ou cinco? Cinco. Fase aleatória? Sim, bota aleatório, tem que ser. Aleatório. Coitado, Raul. Tudo bem. Obrigado, Rafael Muniz, por explicar pras pessoas. Parece que ele deu dinheiro, né? Obrigado, Rafael Muniz. Eu não vi superchat, eu fiquei. Rodrigo Rafael falou pra gente fazer um tour pela casa e a gente se mudar, vamos tentar. Pela sala, pelo menos, né? A gente tá tentando. Você não vai morar lá, não, Rafael. Eu? Pô, o jogo tá bonito, né? Diminuiu essa fase. Essa casa aqui. Ah, tá, entendi, desculpa. Essa fase era maior? Não. Acho que ela tinha três, não era? É, eu não lembro mais como que joga esse jogo. Talvez porque só tem três pessoas. Ele segura pra segurar. Não. Não tinha botão que eu já. Ah, esse botão já. Triângulo você comemora. Que é muito importante. Sim. Diria que é a parte mais importante, talvez. Eu tô bem convosco. Quem é quem aí? Caiu no chocolate! Eu acho que eles colocaram aquelas gosmas porque é mais difícil de sair dela? Porque é muito fácil você escapar dos paradas que giram. Que gosma? É de baixo. É ali embaixo. Ah não, mas sempre teve. Não. É. Ah. Não, eu acho que não era uma gosma, mas era tinha um buraco antes. Era só um lugar que você caía e morria. Roxo, vem seu. Que é roxo? Assisti, né, gente? Sushi, esse daí é roxo? Elite Gamer? Não. Sei. Não. É roxo sim. Não, mas você enxerga outra cor? Meu Deus, sim. É lilás. Socorro. É. Não, mas é porque você tem né, com verde e tá lá. Imagina você ser o sushi e diariamente ter que aguentar não cometer um homicídio toda vez que alguém te pergunta que cor você tá vendo. Né, coisa. Ah, que isso? Parabéns, Sushi. Não. Parabéns, Sushi. Sushi, responde assim as pessoas têm curiosidade. Ah, eu sou só uma pobre senhora andando aqui, de boa. Ah, é? Não é nada. Não. Ah, eu achei que você era dinossauro amarelo aqui, ó. Dinossauro, meu Deus do céu. Ai, que engraçadinho, Rafa. Ah, Sushi. Como é que você fazia pra dar um chutão? Você corre e dá um chute. Tá bonito isso aí, gente. tá os dois indo batendo sushi, é isso? Não, eu tô tentando dar chutão. O problema de três é isso, né? Acho que dá muito, tipo, duas pessoas aí uma fica à toa. Tipo eu agora. Eu tô tentando dar chutão. Full Y. Cara, eu não lembro. Caraca, ele tá dando porrada no ar. Esse jogo, ele tem delay mesmo, assim? Não. Caraca. Eu acho que... Eu não sei, eu tava sentindo delay também. Eu lembro de uma garra, que saco. Não lembro de nada desse jogo. Que isso? Batendo uma pobre senhora. Não. Caralho. Se o Amel tivesse aqui, tá, volta as referências já de Eita porra. Caraca. Sushi. Não sei bater nesse jogo direito. Mas acho que esse é o ponto. Tinha mais botão antes, não tinha? Não. Opa, eu não sei, cara, eles mexeram todos os jogos. Sempre foi assim. Não, tipo, eles mudaram o sistema de porrada do jogo umas três vezes, velho. É? Como eu falei, eu joguei tipo,
duas vezes, assim. Mas eles tinha acrescentaram uma... coisas, eu não acho que eles não chegaram. Não, eles mudaram. Tipo, tinha uma época que tinha estamina, uma barra aparecia. Sim. Tipo, umas... Que bizarro. Ai, ai, não, não, não! Caraca. Que absurdo. Um dinossaurinho muito bom também, viu? É, dinossauro. Ó, oh, agora parece um... Parece o que, Rafa? Nada, um pino. Agora parece um... Segura e pular quando uma vez vai correr. Aí, ó. A gente começa sério, né? Olhando pra baixo. É uma coisa muito séria. Começa depressivo, né? Eu não sei usar essas cabeçadas. Eu tomei uma cabeçada aqui. Ah, é? Como é que usa a cabeçada? Me deu uma cabeçada na... Mentira, é a bolinha. É B. É a bolinha. Caraca. Nossa, que absurdo. Então parece a parede vir segurar o Rafa. Não. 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 Eu, hein? Como é que agarra? É, segura o botão de bater. Ah, ok. É o de bater com o botão de bater só da cabeça. É o L1 e o R1. Ah, ok. Cada um representa uma mão. Não, não, não. Ok, obrigada. Bota no sushi que ele tá aqui, ó. Não! Não, não! Caraca! Não, não, não! Oh, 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 os dois. Não, essa senhorinha. Me matei. Tá. Vem aqui, vem! Oh. Ai! Gabriel disse que já teve muitas brigas de família iguais nesse jogo. Eu lembro do meu tio bêbado vestido de dinossauro batendo na minha avó. Morre dinossauro, morre dinossauro. Tem uns vídeos de briga de família que é tipo isso aí mesmo, velho. Vídeo de briga de rua, assim. Eu ia fazer uma piada, mas é muito horrível. Desculpa. Tamo aqui pra isso. Eu. Tá porra. Solta. Vai embora! Pelo amor de Deus! Eu não consigo levantar as pessoas com essas facilidades. Você segura o botão e aperta aí. Eu sei, mas não se levanta. Você aperta o botão e na hora certa... Agarra as duas coisas não. Segure pra pular, pra liçar seu corpo ou escalar. Isso é impossível. Não, eu lembro uma vez, acho que foi o Brad do Giant Bomb. Eita. Ele subiu até fora do mapa. Com isso, assim. Eles tiraram aquilo depois. Eles colocaram uma barrinha em cima, assim. Clarice, ó, não, vamos se unir. Não. Pra bater no sushi que tá do outro lado. Não. Clarice! Não. Clarice! Assim, o sushi tá ganhando, né? É. E eu tô perdendo. Sushi morreu ali, gente, nem ameaça mais. Não! Ó. Tá fazendo mal a ninguém, o menino. Não, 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 vai. Não! Ah, droga! Tô morrendo muito, eu não morro assim nesse jogo. Tô triste. Eu não sei que piada, mano. Tô tentando escalar. Tô tentando escalar, peraí. Ah! Ah! Manda o Telegram. Dá pra quebrar esse negócio? Eu vou esperar o andador de sushi tá mais baixo. Sim. Pra tentar escalar. Sushi tá muito louco ali. Sushi! Sushi tomou sushi! Uns 3 êxtase. Ui! Ah. Alguém trabalhou pra construir esse vidro aí, tá, gente? Isso aí foi muito dinheiro investido. Ai, não, não, não. Eita, acabou a barreirinha ali, ó. É, isso aí é aquela cena do Capitão América. Fala, André. Capitão América, Soldado Invernal, aquela cena. Absurdo. Aquela cena. Que tá lavador. Absurdo. Sushi conseguir fazer isso aí. Toda vez que eu ganhei foi isso. Alguém tentou me jogar e caiu no meu lugar. É, mas é sempre assim. É karma o nome dele. Eita, Pedro, tá cada um hambúrguer diferente. Não. Ela disse que a última vez que eu joguei não era hambúrguer, não. É verdade. É, e ela era maior, não era? Tipo, tinha um. Era azul. Cuidado com esse lugar que vocês estão aí, vocês estavam caindo. Ainda tá lá. Caraca, esse sushi é muito bom, né, cara? O cara gosta muito de Elite Game, velho. Muito Elite Game. Ele tipo, de modo que ele tava com o controle da mão. Mas assim, ó, só queria dizer que eu sabia que quando ele saísse eles iam morrer, por isso que eu fiquei. Nossa, sushi é muito espião. Vem, sushi. Clarice, me vinga! Nossa, a câmera é muito doida. Ah, essa câmera também.
joga muito idiota, mano. Ah, não! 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 Não. Vai! Baixa ele! Não! Vai! Vai, Clarice! Eu tô me fomeando esse jogo! Vai! Vai, Clarice! Não! Segura, Clarice! Como é que aconteceu com o personagem? É a justiça. Pense em uma, pelo menos. Eita, olha! Eita! É aquele shake de cameraman, sabe? Pra dar aquele sentimento. Anos 90. Eu fumava muito assim também. Dog 95, tinha que fumar. Eu ouvi com o mapa. Não, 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 não. Não, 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 eu tô tão de boa aqui. Não. Sai sushi. Aqui, ó. Só o exercício, gente. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai. Boa, Clarice. Boa, Clarice. Eita, agora é o metrô de São Paulo, gente. Linha amarela. Mentira, a linha amarela tem seguro. Tem seguro. Tem seguro. Tem vidro de segurança. Verdade. Ó, ó. Enquanto isso, o dinossauro correndo. Subindo ali, você sai na rosa. É o código do negócio. Depredando o metrô. Vem cá, vovó. É por isso que tem que ter intervenção militar. Atrás de mim, deixa em paz. Tem que privatizar. Isso aí, privatizar. Vai! Não sei se. Tem que privatizar. Vamos guitar. Vamos pra morte! Não! Não! Ficou só a vovó. Eu não consigo voltar. Você segura aí. Segura com as duas mãos e aperta o Y, Clarice, pra subir. Cara, o jogo é muito bom, cara. É muito difícil movimentar nesse jogo. Ah, sushi vencedor. Venceu, venceu. Eu queria sushi. Jogar um, eu posso? Pode. Claro, uai. Fica aqui no meu lugar. Eu que ganhei. Okay. Olha aí. As pessoas que não jogaram ainda, joguem agora. Pois é. É verdade, é. Joga Ronald. Olha o barro. E aí, Bruno, joga o Bruno. Bruninho. Joga o Bruno. É verdade, tinha mais chance do modo que... Opa, desculpa. Pronto. Pronto, pronto. E eu vou ser o sorvete. Fala para as pessoas que cor você é. Como é que eu troco as coisas? É, de pede. É, R1 e L1 é o corte troca cor. Ah, isso é uma boa informação. Triângulo. Eu sou o Karl Marx. Quem sou? Obrigado, Vitor Pedra. Ah, porque ele tá estacionado, precisa trocar. É. E obrigado, Rafael Muniz, que tá explicando pras pessoas o que tá acontecendo. Obrigado, Rafael, Rafael obrigado, viu? De nada, gente. Entra alguém no teclado, vai ficar meio apertado, né? O jogo chama tá Game Beast. Ruim. Só pegou. Ah, tá, o pinguinzinho, que bonitinho! Então, peraí, quem que é o pinguim? Eu. Olha, tem um cocô. Quem que é o Michelin? É o cocô do... É o Raul. O cocô sou eu, desculpa. O cocô. É o Cocôzinho Maravilha do Hermes Renato. Cocôzinho Maravilha e eu sou o Karl Marx. Isso. Não conheço os controles. Quais os controles, socorro? É, eu também não sei. É, L1 e R1 batem, a cada uma mão. Se você segurar, você. Se você segurar o botão, você segura a pessoa. Ou o objeto? É. Y levanta os braços. Y levanta os braços. Bolinha, se segurar, você agacha. Se só apertar, dá uma cabeçada. É, eu não deveria ter pulado, né, gente? E o Raul Gaúcho vai morrer. E voltou. Se você segurar quadrado, você entra em coma. Mas o Winx demora um tempo pra recuperar o controle do personagem. Quem que tá... Ai, morreu. Eu tô cabeçada, meu personagem só tá dando uma balançada. Eu fui querer... Qual que é uma cabeçada? Ah, tá, eu achei... Não, mas relaxa que o segredo pra ganhar essa fase é não sair do... Exato, mas aí não tem graça, né? Não, o segredo da fase é não fazer nada. É, será que esse é o segredo da vida, gente? É na vida, é o segredo da vida. Se não fizer nada, vai ficar tudo bem? Vai, amor. Eu sei que tudo vai ficar bem. Segura! Eita! Vai, pinguim, baixa no carro. Eu segurando a mão boa. Até o fim. Segurando pela luz, né? É o pinguim capitalista. É o pinguim ou o tucano, isso aí, cuidado que você não consegue. Assim, segura o A pra você levantar. Ai, que bonitinho o pinguimzinho. Segura assim. O X, de pular. Isso, ó. O que eu faço agora? Aí, não sei, solta uma mão. Eu só sei fazer flexão. Aí, ó, desce, desce, desce. Desce nesse, isso.
Dá pra escalar, assim, aparentemente. Você faz uma mão, outra mão, entendeu? Não sei como é que é. Escalar é bem difícil. É difícil, mas tem como, mas é difícil. É. Vai lá, vai, pinguim. Bate no Cormac. É, se você pular, tipo, segurando as coisas, é como se já estivesse esticando os bracinhos pra segurar. Olha. É muito difícil. O vermelho venceu, tá bom? Toca internacional. Eu deixei ganhar porque eu sou de esquerda. É, os bichinhos estão muito... O raio do Rodrigues falou que sempre achou que o cocô devia ser. Ah, não! De novo! Porra, aí é foda, né? Vocês colocaram aleatório ou não? Aleatório, peraí. Eu acho. É, não sei. Vamos ver se a terceira vai ser essa ainda. É, bom, vamos ver. Oh, eita, eita, parkour! Vou seguir a estratégia do pinguim. Tá muito, não vou fazer nada. Tô muito louco, pinguim. Parkour! Eu tô vendo. Eu... O cocô tem um zíper nas costas. O cocô? Eu ia falar que eu pareço do Digimon, mas o Digimon não é. É aquele. É o bicho que faz cocô que é amarelo. O cocô não é amarelo. Não é verde, bicho? Eu não lembro. Eu acho que tem um amarelo. Pra mim não é amarelo. Tem o peixe. Tem o verde. Socorro. Tem o verde também. Não, o Raul escolheu o amarelo, Rafa. Não, tá querendo... o de Digimon. Ah, tá. Não, sei lá, você podia estar querendo sacanear o sushi? Você tá querendo sacanear todo mundo? Ah, não! Ah, caiu, cocô. Vem cá, Marx. Cai na briga. Eita! Larga o Marx, amor. Eu não, eu caí. Ah, mano. Tá bom. Segurando minha testa. Eita, tá. Eita, isso aí é sangue selvagem. É uma hora que o personagem cansa e solta as coisas. É. Não é dessa música. Não é dessa música dos anos 90, gente? Da roda gigante? Ah, não. Eu tô vivendo. Ah, o pinguim nada, gente, vocês viram? O que tá acontecendo? Ele boiou ali. Eu acho que é um... Ele agarrou na água. O comunismo vem será. Vamos ver se. Né? Vamos ver. Eu acho que vai o mesmo. Em cima do corpo, não. Porra! Então, peraí, tá errado. Tá errado. É. Falaram que o Digimon cocô verde evolui pro Digimon cocô amarelo. Olha aí. Ah! Tudo faz sentido agora. Tá na lore. Faz sentido. Eu só sei disso por causa do Digimon de Play 1. Roda. Quatro? Calma, calma, gente. Uma pessoa só é. Quatro? É pra não demorar tanto. Okay. Já foi duas vezes. Que absurdo. Que luta de classes é essa? É eu contra a mais-valia. É eu contra... A mão invisível do mercado. A mão invisível do mercado. É... O cocô amarelo é a burguesia. É... O comentário... A burguesia fede. Eu só queria estragar o assunto. É, não, política do Big Stick é minha mão na sua cara. Que falaram que o... jogador de Magic aqui, sei lá o quê. Eu queria dizer que eu recebi o Magic Arena, né? Falei, haha, vou todo feliz de jogar Magic, nossa, saudade de Magic, blá blá blá. Aí, você tá 10 anos sem jogar um jogo e voltar pra ele, senão, não é possível. É, eu recebi também. No, pode falar? No, é, não sei se pode falar muita coisa, que é fechado, mas... Não, não pode mostrar. Ah, mas jogo. Pode falar. Ah, é. Tipo, ele é bem alfa. Ele é bem alfa, tipo a visual. O core então. Gameplay dele parece o melhor desses Magics online. Sim. Tipo, não, eles conseguem ser dinâmicos o suficiente sem quebrar as regras do jogo. Sim. Mas vamos ver, né, gente? Mas não você sei. Pode desativar e jogar com o Magic normal também. Ah, é? Eu não... Você não... pode ativar as pausas entre todas as ações, se você quiser. É, não, eu vi umas mini pausas quando eu joguei. Eita, só. Pinguim, que isso? Tipo... É porque ele ainda segue as mesmas regras do Magic, só que ele tira as pausas que existia entre cada pequena ação que você fazia nos outros Magics digitais. É, enquanto isso, o Carmax mendigo tá tentando escalar. Tipo, aparentemente você precisa ter sempre atenção na partida, mas mesmo se você estiver jogando sério, você vai ter, né? Então... Sim. Mas Porque nesse agora você tem que pedir a pausa, exato, em vez de já existir a pausa automática. Mas como é que você fez isso, André? O quê? Porque eu consegui escalar. Tchau! Socorro! Mas subir eu não consegui, entendeu? Entendi. Tipo, pular a barreirinha aí. Como é que dá a cabeçada? É B. É B? Isso é bom, não sabia. É apertar B. Vai, amor. Vai, amor. Cansou. A idade chegou. Caraca, eu tô apanhando muito aí. Não. Não. Pera aí. Não. Caraca, eu tô indo. Não, pera aí. Deixa eu testar um negócio aqui. Pera aí. Não. Oh. Amor, escala agora. Vamos mostrar pra ele quem é aqui. Calma, quem que mano? Desistiu. Você segura os botões. Aperta o botão de pulo.
Ó, aí solta uma mão e pega a outra. Caraca, solta uma mão e pega a outra. Acho que tem que pôr analógico pra jogar pra cima a mão. Que isso, André? André, que absurdo. Eu tô tentando aprender o joguinho. É. Bate nele. Ah, não! Ah, não! Amor! Comunismo vencerá. É, perguntaram se tem carta de imagem instantânea no Magic. Tem. A única parada é que tipo eles tiraram a espera automática entre cada ação. Agora, quando você quer interromper a ação de alguém, você tem que avisar o jogo que você quer interromper. É, tem um tempinho ali, mas é bem... É uma fração do que era antes. É porque era muito lento, né? Socorro. Ah, não! Eu tentei pular ele só... É porque você tem que pular 3 anos antes, entendeu? Vai, Raul! Eu não consigo segurar. Ok, oi, oi. Segura. Levanta ele. Não. Y. Precisa nocaute ali. É, fica batendo com o B. Sai outra coisa. Não! Assim, esse cocô parece um pouco aquelas coisas de sadomasoquismo também, sabe? Mas parece um pouco uma mapa dos planos, né? Também, Eu não tinha pensado nisso. Também. Mas até, assim, por causa do negócio assim. Porque é a mesma coisa. Eu ia escolher o Rick, mas, né? Tipo, sei lá, já escolhi. Então. Eu tô com a mão em cada caminhão. Eita, vai fazer o Vin Diesel. Caralho, que jogo incrível. Minha escala, esse jogo é inacreditável. Vamos ver se fala, gente. Maravilhoso. Esse cocô mesmo. É aquela cena do Matrix 2. Só no Matrix 2. Eba. Esse cocô me lembra os cocô dourado do Breath of the Wild. Oh, também, hein? É, cocô? Cocô? Que cocô? Os caroxídeos. Os bichinhos? Não, as sementes que eles te dão. Sim. Um gatinho. São cocôs. Ah, não sabia disso, não. São cocôs. Ok. Parece muito um cocô. Não, são cocôs. Eu achei não, que era semente. Mas, dá pra, mas antes do jogo falar oficialmente, né, que é um cocô, que o último prêmio é um cocôzão. Ah, é? Você pega todos e é um cocôzão. Excelente. O Bruno tem um cocô. É que eu não zerei ele e aí eu não fiz mais spoilers, aí eu não vi. Que isso? Oh! Ah, é o ventilador. Não, tipo, eu não procurei nada externo do jogo além da experiência que eu tive, sabe? E é o que eu vi gente jogando também. É, como eu desisti de jogar ele, eu acabei vendo o vídeo. Que absurdo. Porque tem, tipo, 500 mil cocô no jogo, né? É, não, isso eu não ia coletar. Não. Aí quando saiu o vídeo, tipo, um maluco pegou todos os cocô do jogo. O Bruno, aí eu fui ver o vídeo. Eu, esse maluco. E o prêmio é basicamente um cocô gigante, é só isso. É tipo, você é um cocô. Que importa não é o prêmio, é a jornada. Exatamente, de caçar todos os mini cocôzinhos. Eu investi muito. Não tem ninguém mais, pode pular. Ih, rapaz, acho que não deu não, hein. Cara, tinha que morrer nessa. Não, né? Droga. Não, eu soltei pra ver se ele voa pra cima. Pinguincito. Ó, tá bem equilibrado. Tal qual o comunismo. Isso. Eu gostei dessa fase aí do farol. Olá, Yoshi, que chegou, né, no chat, e eu sempre acho engraçado que a Thalissa, ela tem uma amiga que ela chama de Yoshi. E eu ficava pensando, será que é apelido? Será que, tipo, se ela gosta de jogar Mario, gosta do personagem? Não sei, né? Porque Yoshi, a gente liga, né? Com Mario, sim. Na verdade, o sobrenome dela é Yoshimura, é só simplifica. Ah, ok. Não, mas no caso do Yoshi, o nome dele é Yoshi. Sim, mas eu tô falando... Sim. É Yoshimura, né? André, você caiu? Caiu, eu é que eu pensei assim. Igual comunista. Quando mostra a foto dessa igual fase, comunismo. Tem mais parte do não. Baixo. Aí eu pensei, se eu descer e ficar lá, eu ganho o jogo. O convidado é o Raul Garrucho. Oi. Tá sempre aí no chat. Banindo aí, pessoa sem querer. Os vídeos, tudo no YouTube da TV, etc. Também. Que é Jet Gamer. Foi muito radical a manobra que você fez aí no final. Eu não pretendo dizer que eu tava vendo o chat. Eita, porra, fudeu. Isso é legal também. Olha eu com a mãozinha ali. Não tem como. Estiloso, estiloso. É, perceba como o comunismo se distancia da burguesia e do tucanismo. Ah, não. Se vamos se o André. Se o amarelo é a burguesia, o comunismo. Que é o pinguim? Eu acho. Caralho, deu um pedaço. Não sei, gente, ajuda. Se o cocô amarelo é a burguesia, quem é o pinguim? Quem é o pinguim? Mas é o tucano. Mas não, tem que ser um outro conceito, né? Não, o cocô é o comunismo, a burguesia. O tucano já tava decidido antes do cocô. E é o tucano azul ainda, é muito. Então é muito o. Na
tem que ser assim. Na verdade, assim, o vermelho é o proletário. Meu Deus. O amarelo é a burguesia e o azul é a nobreza. Porque o sangue azul. Ok. Mas não, mas tem que ser o PMDB já. Tem que ficar burguesia, PMDB. Que absurdo. Ah, você tem que subir. Também e eu tô comunista. Ah, é muito impossível subir. É, eu não sei como é que sai, só onde é que eu consigo subir. O Rick ainda vai participar de vez em quando? Nunca mais. Não. É. Agora o lance é ter que mandar na casa. Assim, chamar ele pode chamar, mas né? Ele é ocupado, né? Olha, vai saber se ele vai conseguir. Agora ele é anarcocapitalista. Pinguim é o anarcocapitalismo. Não, amarelo. Por quê? É porque o pinguim é de direita, o vermelho é de esquerda, o amarelo é anarcocapitalismo. Ah, tá bom, justo. E falaram que o amarelo é terraplanista. Terraplanista, é bom na cabeça. É verdade. Gente, só vai ficar a Mel é terraplanista. Eu achei que eu tinha escolhido mal, escolhi o cocô, escolhi muito bem. A Mel é anarcocapitalista. A Mel vem de bebê. Ai, não, de novo isso, não. Os dedos puxando. Mataram o velho aqui. Gente, o que é? É rock? Ai, muito bom. Fala da final. Não, acorda. Isso, humano é animal. Humano é animal. São os meus frases favoritos da Mel. Humano é animal, foi muito bom. Humano é animal? Ai, como que nem assim, levanta o filho da puta. Vai, amor! Pega essa baixa a cabeça dele! Não é assim, não é? Ah, eu tô segurando a barra. Eu fico tentando segurar nele, eu seguro tudo que tá ao redor. Altos movimentos. Alguém já fez fanfic desse jogo assim? Claro, não. Assim, provavelmente. Será que esse jogo cai na regra do... 40... Regra 34? Não, 34. É, bate na mão dele, amor. Não! Agacha, segura no B. Como é que você tá dançar? E aí bate. Acho que ele sabe. Ele fica dançando. Eu acho que... Parece que ele tá tipo assim. É. Tipo, ele tá tipo... É porque o pinguim é engraçado. Não! Ele tá mandando um rap tipo louco. Ficou que comigo. Rampos. Eita, isso aqui não vai dar certo. Esse daí vai morrer todo mundo. É. Acho que tem que ir ali no que é seguro ali em cima. Oh boy. Onde é você pular, não sei pular. Eu também não. Eu não tô fazendo nada, eu tô. Olha. Tá caindo salsicha. Tô. Sai aqui, né? É uma crítica ao consumismo. Isso. Nossa, o pinguim tá dando alto. Vai embora. Não. O André descobriu que eu consegui pular tão rápido da primeira vez. Deixa eu resetar. Não. É, escala. Eu não sei se é por causa da TV ou do setup ou é o jogo, mas parece que é um delay dos controles. Ele tem um delay mesmo? Não. Não! Ai, não! Sai. Vai! Agora é a hora! Agora! O chapéu! Ah, não! É, não. Que sorte! Vai, sobe ali que tá quebrado ali agora. Não, eu tô morto já! Não. Isso! Aê, vai, amor, bate no vermelho! Pega o chapéu dele, faz um rap, sobe! Não, me deixa aqui, por favor! Nunca te pedi nada! O André lá tá se misturando com os canos. O pinguim luta com o poder da música dele. É. Yo! Que é o pinguim! Que eu não sei fazer nada. Assim, se não tinha fanfic disso aí, dá pra fazer agora. Ai, meu Deus do céu. Ah, não. Caraca, o Rafael virou um bote já. Isso. A pergunta ele já... Já deixou no Ctrl-C preparado. Exato, né? Nossa, mas nocauteou. O comunismo bem fácil. Não. Sobe. Não deixa subir, não deixa subir. Sobe. A vingança. Sobe. A vingança é plena. Sobe. Um cachimbinho na boca dele. Pinguim é vegano. Ai. Caraca, o André é muito rei de espatula. Não, pinguém come peixe, não. Pinguim é excelente peixe. É. Não.
Não! É que nem a ração vegana que fizeram pra gato. Não pode! Mas é. Eu acho que gato come, às vezes, algum mato, mas é tipo, é bem pouquinho, assim. É porque garra pra essa porta aí, caralho! Eu não vou ter que ficar dentro também, não. Vou ficar aqui de boa. Então fica pra onde? Ninguém tá indo. Toca o um rap aí. Vou mandar um rap aqui. Ah, cuidado, vai abrir o negócio, vai cair. Fica um cocôzão, amigo. Cocôzão. Mas é sendo de ração vegana. É, descansando casualmente. É. Tem pra cachorro também, tem. Mas é cachorro, pelo menos é onívoro, né? Se tornou, né, com o tempo. É, cachorro é uma loucura. Uma salsichona gigante, vocês viram? Peixe não é ruim. Carne. Sim, né? Peixe nem é gente, isso assim, é verdade. Se uma pessoa fala que você é vegetariana e você pergunta se ela come peixe, ela vai ficar bem irritada. Assim. Mas assim, vegetarianos costumam ficar sendo muito irritados. Assim. Tipo, tem muita coisa que a gente fala carne de tal fruta e coisas assim, aí tudo bem, é só um termo que as pessoas... Não, sim, é tipo coxinha de jaca. Vai falar massa da fruta, né, então... É. Mas tipo, cara, peixe é carne, não vem com essa. Eu lembro, porque assim, eu já fui escoteiro, né, e aí quando eu era escoteiro... Não, vou chegar lá. Na praia? Eu tava... Hã? Ah, não sei, acho que pra mim escoteiro tem que ir no mato, né? No mato? Eu continuo, acho. Tá bom, eu tava no mato. Aí, tava tendo acampamento, e aí o chefe, que é tipo o adulto responsável, ele... O que tá acontecendo? Eu pensei que tava fazendo de propósito. Que jogo maravilhoso. Você me chocou de vida própria. Continua. Aí, o chefe tinha comprado uns frangos e a gente ia fazer debaixo da fogueira. Aham. Uhum. Né, você coloca... você pega o frango, a gente colocou um pouco de papel alumínio e depois folha. Mas aí o guri apareceu e falou assim, não, eu não como frango. Ah, meu Deus. Não sou vegetariano. Não como. Aí, ele também não come peixe. Não, assim, ele meio que tipo aceitava peixe, mas não era muito chegado. Mas não tinha peixe. Mas tinha um lago do lado ali. Daí o chefe teve que ir lá, conseguir um peixe no lago. Era tipo uma residência. Então, tipo, era meio que. Era meio que criador do pessoal que morava lá. Então, tipo, tinha uns peixes mais ou menos ali. Daí ele pegou o peixe, limpou o peixe. Quer dizer, tirou o peixe. E o moleque comeu, tipo, dois pedaços e falou, não, tô satisfeito. Nossa. E depois descobriu que o peixe. Foi ótimo. Era um peixe de estimação da família. E era a encarnação da avó de uma das pessoas. Eu tenho uma amiga que ela fala assim, ah, eu só como peixe e tal. Aí tenta, tipo, ah, sou vegetariana, mas como peixe. Mas a gente, tipo, não, eu só não como carne, mas eu como peixe. Hoje foi o dia que o Rafael descobriu que existe rio, né? Não tem peixe só no mar. Quê? É absurdo, gente. Na beirada do mar. É que tipo... aqui no Tietê os peixes que tem é tudo estranho. Gente, se existe marrom, comprido. Se existe quem, óbvio que existe rio. Peixe com três braços, sei lá. Nossa! Eu também, não... O André aconteceu. Foi boa. Okay. Eu não entendi. Se existe... Se existe... O quem? Rafael... É claro que existe rio. Nossa. Oh, pai. O Rafael, ele zoou, falou que escoteiro tem que ser na praia, não, no mato, não pode ser na praia. Mas, na verdade, existem, tipo, três... tipo, cada grupo, ele pega um, ele segue um, mas tem, tipo, três caminhos que você marinha, pode... Marinha, exército e aeronáutica. É basicamente, na verdade. Mas tipo... Um anjo de olho pra cima. É os escoteiros de balão. Torcer peso motor. Tipo, você tem o pessoal que trabalha mais com... Que aprende mais parte marítima. O pessoal que aprende... Foca em terra, digamos assim, né? Não, viver na terra. E tem a parte de aviação. Eu já fui de um grupo do mar e um grupo de aviação. O grupo de aviação é meio maluco. Cadê o meu controle? Mas eu vi aquele astronauta que foi pro espaço brasileiro, sabe? Você lembra disso? Alguém tá ouvindo? Não, eu tô. Okay. Desculpa. Não, tudo bem. Alguém não conseguiu? Eu consegui. Aqui. O do PS4 tá funcionando. Não tá? Não.
Eu vi o astronauta lá com o Darth Vader. Foi legal. O PS4 ficou esse aqui. Eu vou tentar jogar outra cola. Beleza. Isso aí é Master Race. Mas alguém comentou ali o Moonrise Kingdom. E eu acho que escoteiro é um negócio que assim, nunca. Eu acho legal, assim, tem um certo. Não sei, tem uma certa aura que eu acho bacana, sabe? Uhum. Mas, enfim, eu só acho legal, né? Alguém lembrou do Moonrise Kingdom e lembrei de coisas com escoteiro. Assim. Que eu acho bacana. Assim. Um dos grupos que eu participei era muito mais a pessoas que participando de uma comunidade junta, sabe? Uhum. E fazendo coisas pra comunidade dela ou pra fora. Sim. E teve um outro grupo que eu participei que eles meio que levavam mais a sério o treinamento e era mais exércitozinho, digamos sim. Assim, qual, sabe? Qual você seria? É engraçado. Fazendo pra começar. E eu não gostei muito, não. Fazendo. É isso que eu ia falar. Eu não gosto nada de coisas militares, assim, mas de certa forma é muito sobre. Pelo menos do meu ponto de vista. Peraí, rapidinho. Eu sou a galinha punk. Eu sou a ovelha. Eu sou a zebra. Eu sou. Sobrou. Coelho robô. Mas eu acho legal essa coisa. Isso, dá pra virar os. Dá, ok, beleza. De né, aprender a sobrevivência e se virar e, como você falou, fazer coisas pra comunidade e tal. Eu acho bacana. Acho... É coisa de doação ou algum evento, assim, eu fiz bastante. Tipo, é interessante passar pela experiência. Ah, imagino. Tipo, às vezes iam. Assim, né? Eu sempre fui uma pessoa de classe média, às vezes você ia pra um lugar bem pobre, assim. Isso. Eu tava pensando nisso outro dia, na verdade. É uma realidade que você não tem contato todo dia, apesar de você ter. Aparentar que você tem contato todo dia pelo jornal e que seja. Sabe? Ah, não, é quando você vê na sua cara, assim, é diferente. É. X corre e a pula, gente. Pra quem não tá ligado, os controles. O que ele falou? Não sei correr. X, também. O quadrado, corre, o A, o okay. X. Ok, é tipo. Plataforma, não sei. Tipo Mario. Mario, Eu não sei qual eu peguei, escada. Oh boy. A galinha tá, pera. Ganhou o André, não é? Ah, não! Não. Morreu. Não chegava tanto, Bárbara. Mas conseguiu. Inclusive, esse grupo mais militar, eles faziam coisas pontuais que eram bem legais, mas no geral eles eram meio. As pessoas que participavam lá eram meio babaquinha, meio. Ah, não sei. Sim, Eu não sei se é por causa do ambiente ou. Eu acho que assim. Não é daí. Eu sei que podem existir muitas pessoas legais no meio, mas eu tenho experiências negativas. A maioria das minhas experiências são negativas com pessoas né, desse ambiente militar, assim. Morre. Perguntar se o próximo lugar que a gente vai morar não vai chamar Jogabili Casa, vai ser mais, né? Tchau pra uma e oi pra outra. Jogabili Casa 1.0. Não, 2. A próxima é 1.0, a próxima é 1.5. Então. Não, a próxima é 0.5. Não, gente. Não pode ser. Daqui 2 anos vocês moram na rua. Com essa atitude vai ser mesmo. Essa é a minha fala. Não é porque continuação um número maior que é melhor. É verdade. Olha, agora o Sushi falou uma verdade verdadeiríssima. Essa é melhor assim, essa é super legal. Não, é como eu falei, hoje eu fui lá e assim. Melhorou um pouco sua percepção. Nossa, total. Sim. O que a luz branca não faz, né? É, a luz e. Tá limpo e tal. Ele tá limpo, senti o cheiro de limpeza e essas coisas assim. E né, fui mais tranquila do que naquele dia. Caralho, por que você ganhou, tipo, muito mais do que eu? Ah, não, é porque eu tava com 0, ok. Tá certo. Ué, caralho, que injustiça. Esse mundo é muito injusto, Rogerinho. É, tá bem, tipo. Só um momento, gente. Onde coloca isso aqui? Ai, meu Deus. Peraí. Tem que escorregar mesmo, ó. Eu nunca vou ganhar isso aqui, tá? Eu não tenho, né? Ui! Dito isso, eu vou ganhar essa. Viu? O que é essa moedinha? Se você chegar com ela, tá pra nós ganhar um bônus.
Pra você não é sushi, seu safado? Eu não, não sei. Você é zebra, não é? Sim. Sushi, eu ia escolher a moedinha, mas eu prefiro usar os amiguinhos. Caramba, tá cronometrado na pior... É, na passada eu também tava, o timing tava todo off pra mim. Ah, pode ser! Quem colocou aquilo ali? Foi na primeira. Ué, mas então o sushi você? Morreu! Ah. Oxi! Que absurdo! Não gostei. Achei errado também. Eita! Sushi fez ah, mãe? Dá pra cair lá embaixo? Sushi. Olha aí! É. O sushi tá botando moeda lá embaixo pra. Ai meu Deus! Droga! Meta das moedinhas. Eu nunca vendi eu biscoito. Rafa, ele fica acompanhando. É, vender biscoito é coisa de escoteiro americano. Rapaz, foi. E é normalmente da Girl Scout, né? Que eles falam. É, isso é coisa não é mais filme. Na verdade, é filme de tudo, é filme. Não existe isso aí de verdade. Que absurdo! Caralho, sushi é muito ladrão! Sushi é muito metagame. Tem uma coisa que eu acho bem legal: biscoito de escoteiro, assim, de filme. É tipo, é a parada mó clichêzona, assim, né? E tipo, não tá. Assim, pelo menos aqui no Brasil, e eu tenho amigos que são escoteiros que já foram. Já, é, Canadá e tal. E lá, tipo, não tem isso não. Mas você sabe de onde vem isso? Cara, provavelmente algum filme popular fez isso. Porque assim, provavelmente alguém fez isso em algum alguém momento. Alguém filmou isso em algum exato. Momento. Exato. Do que, gente? É, de biscoito em, em escoteiro. Mas hoje em dia é realidade isso, não? Sim. Não. É sim. É. Nos como Estados assim? Unidos é. É, tanto que eu vi notícia recentemente da menina lá que tava vendendo biscoito pra maconheiro e deu treta. Sim. Tem uma coisa assim, ela tava vendendo na saída de lojas que vendem maconha. Entendi. Assim. Bom, legalmente. Não sei. É porque ela tem status que é legal vender, aí ela tava na saída da loja, tipo, o pessoal, né? O pessoal né, tá com fome, né? É, só que deu uma polêmica fodida lá. Eu não sei exatamente por quê. Eu tô vendendo a ladinha das pessoas. Olha aí, todo mundo fala, tem que ter espírito empreendedor. A menina mãe empreendedora. Poxa. Sim. Ah, acertou ganhando alto ponto pro time dela lá. Tem empresa gigante hoje que não sabe definir o público-alvo, ela definiu. Bom, mas assim, pelo menos que eu conversei com ele quando ele viajou, ele não me falou que não viu nada disso. Talvez, sei lá, o tipo de grupo que ele participou. Falar, vai ser uma coisa específica. É, e ele era mais velho também, tipo, ele foi com mais de 18. E aí tem o sênior que chama, que é o... Que a galera mais adulta que faz as paradas mais... Tipo, andando no mato sozinho, fica vivendo lá dias. Sei lá. Isso aí, não sei. Peguei a bomba. Tira essas moedas aí. Nem sabe onde tá. É difícil saber onde tá as moedas. Ué, não vai... Ué. Não é pedir negócio? É porque eles são tipo quatro objetos, né? Ah, mas aí não vale. É que não ficou vermelho, mas, né? Nossa, olha. Ai, meu Deus do céu. Pera. Ah, não. Essa música parece do... É Crash Bandicoot. Não. Twin Sanity. Não é o... Ah, esse mesmo. Não, não sei o que, Jin, é do não, Genesis. Não. Do... Não, ele é o pior jogador. O dedão lá, o... Obrigado, gente. Que o dedão? Que é roguelike. Um dedão que é um roguelike, é... Vai, já faz. Que é visão... É, foi um bom jogo. Eu acho que ele tava no mesmo jogo. Acho que sim, eu esqueci. Eu também esqueci. Eu vi hoje, né, quando fui colocar os jogos na caixa. Cachoeira é muito difícil, vamos manter. Não sei o que, Jin. O Guilherme disse que já comprou biscoito de Girl Scout. Olha aí. É uma bomba, eu queria, viu? Top. Alguém, se um dia puder, me dar um pacote de Girl Scout. Pra mim pode ser só biscoito, mano, gente. Pra mim precisa ser, eu sou exigente. Tem que, pra entregar, tem que se vestir de escoteiro. Exato. E eu acho o uniforme maneirinho, sabe? A coisa que é aquilo? Não faço ideia. Olha, a parada da insígnia é... Será que ele vai girar? Depende do grupo. Talvez. Não é, tem grupo que leva mais como se fosse militar, mas tem grupo que faz super de boa, tipo... Ah, às não, vezes... essa coisa, tipo, meio bobinha até, tipo, ah, você foi o que...
sei lá, alguma coisa, não. É, geralmente... Eu queria colocar nos outros, mas tampar. É, tipo, geralmente quando você passa de, sei lá, lobinho, que é quando você é criancinha e escoteiro. Escoteiro, quando você passa de um pro outro, você geralmente ganha uma. Mas você também pode fazer, por exemplo, você faz algum curso dentro do escoteiro e aí você prova que sabe fazer alguma coisa. E aí você ganha aquela habilidade, digamos assim. Você ganha o skill point. É. Aí você tem níveis, tem o nível 1, 2, 3, basicamente. Aí você diz, ó, eu sei. Eu quero dar negro. Parece bom, né? É tipo aquele jogo lá, o... Psychonauts. É, Toad Jr. falaram. É isso mesmo. Dedão. Agora que eu entendi o raciocínio, tô me vendo. Ok, ah, ok. Tem um vidro quebrado ali, não vi. Fudeu. Pera, mas o vidro ainda tá lá? Tá ali, ó. Não, sim, mas eu morro se eu for lá? Tu vai? Ok. Tá, o buraco nem mata porque eu coloquei. Top. Talvez seja impossível. É. É. Eu quero dizer que eu também coloquei esse L ao contrário aí pra ferrar o caminho. Oh! Olha aí! Então, como assim, é que foi isso? O André. Ah, foi o André. Elite Gamer, aí ó. Só galinha punk aqui, rapaz. Ah, mas matei o Rafael dois, falou, não. A melhor parte desse escoteiro é quando você encontra um senhorzinho viúvo e sai com ele pelo mundo na casa dele. Ah! Eu, quando eu era criança, eu achava que era esgoteiro, eu achava que era a pessoa que cuidava do esgoto. Esgoteiro! Não ferra o negócio, não. Meu Deus. Que absurdo! Eu não sei o que vai acontecer ali. Eu sempre acho que eu sou a zebra no começo. Que é a mesma cor, né? O coelhinho do rato é muito louco. Obrigado. É, eu que fiz. Oh. Ué, como é que o André morreu? Eu? É. Caí no espinho ali. Uhum. Ah, tem espinho ali embaixo. Nossa, tô muito vendo. Caramba, o mundo desse jogo é muito escorregadinho. É. Ah, morri. Desculpa gritar, gente. Como é que dança? Triângulo. Que burro! Que burro! Foi dar uma zoadinha. O pulo desse jogo eu achei muito estranho. O BM foi demais. Alguns diriam que deu zebra, não é mesmo? Alguns diriam que eu não gosto desse jogo é esse pulo. Alguns diriam que deu coelho mecânico. Ai, nossa, lembra da fase da festa, meu Deus, que inferno a fase da festa. Juro. Ah, nossa, claro que é impossível. Não sei. Agora acabou, né, gente? Agora, né? Vamos tornar isso aqui. Dificultaram um pouco. Pera aí, eu não sei o que fazer. Ah, por aqui. Não, vamos sair aqui. Tá bom também. Tá ótimo. Tá, não atrapalha também. Lajo não atrapalha, sei que. É impossível, né? Loucura, né? Quem diria? Eu vou dar umas bombinhas pra gente. Opa, caiu. Tem aquele jogo também que parece esse, que é aquele dos patos? Você aperta um botão e ele faz quack. É, Duck Game, eu acho. É, acho que é mas isso. Mas também é de construir fase? Não, acho não. Que não. É só um competitivo local. Eu acho que as fases são aleatórias, as giradas meio que... Tipo, aleatória. Não é aleatória, é tipo... Não dá, eu tentei. Spelunk lá, esqueci o nome. Impossible. Zebra skin do cavalo, sim. Ok. Na vida real, uma né? Zebra, ok, exato. Skin do cavalo. Sim. Se essa zebra é. Mas assim, na vida real também. Verdade. Eu quero saber porque assim, o coelho tem. Não adianta nada, né? Tá impossível. É, então. Não sei que alguém fazer alguma coisa tirar. E eu acho que eu coloquei muito baixo, senão ajudava, senão dava. Só se alguém pegasse outro. É, né? Não sei. Caraca, você tem que matar, né? Com ai meu Deus. Não, não, ele tá batendo a madeira na frente. É, ele tá batendo a guarda também. Não foi verdade, não. Speedrunners é bacana.
É verdade, speedrunners é bem legal. Nunca tinha visto. Speedrunners, eu pensei que era speedrunners desse jogo. O jogo speedrunners. Ele é legal. Caraca, todo mundo confuso. Vocês já viram speedrun de Left 4 Dead 2? Não. É tipo quatro pessoas fazendo os glitches pra sair da fase junto e tipo... Cara, que loucura. É bem interessante, assim. É tipo, tem, sei lá, tem quatro pessoas do mundo que fazem a parada, que inventaram a categoria e pronto, sabe? Pega a moeda aí. Acho que os speedrunners eu nunca joguei. É, eu vi o gameplay dele e eu não achei muito bom, não. Tipo, é, só que eles jogaram uma vez na saideira. Foi bem legal. É, mas foi legal, me diverti assistindo. Tipo, mas além, porque assim, você sai correndo, beleza, alguém ganha. E tipo, qual é o que mais interessante mecanicamente ter de jogar? É, tem coisa que você tá fazendo enquanto você tá correndo. Ah, é? É, não sabia não. Obstáculos e otimizar. Não, ok. É, tipo, eu vi bem brevemente, assim. Não! Ah, morreu. Morreu. Não, é muito Elite Gamer. Muito Elite Gamer. Pera, muito como que ele fez? Ele botou uma moeda lá em cima. Não fui eu que coloquei a moeda em cima. Eu falei, não vai pegar essa porra. Ninguém vai pegar essa porra aí. Pegou. Foi lá e pegou. Olha aí. Que é mais Elite Gamer. O que é esse negócio? Eu também não sei, eu peguei. Atira... Nunca. Tira nossa, foi muito bacana mesmo. Só que lá. Essa florzinha também mata? Mata. Se você chegar perto, ela dá um socão. Mas só de encostar também? Ah, meu Deus. Não. Chega perto. Ok. É que eu não lembro, tipo, a área dela, sabe? O quão perto tem que chegar pra ela te tocar. Oh boy. Oh boy. Old boy. É, old boy. Ah, não. Speedrunner? É old boy. É tipo um Mario Kart. Desculpa, eu não vou prestar muita atenção, Mario. É uma boa definição. E meu controle é 360, de pad é ruim. É o controle. Desculpa, é o controle, gente. Ah, não, você não vem fogo na bunda. Fogo na bunda. Fogo na bunda. Nessa música. É assim mesmo. Ih, aí, qual é que é? Ai! Olha aí, olha quem apareceu no chat. Quem? A Mel, é. A Mel, oi Mel. Oi Mel. Como é que tá a limpeza aí? Poxa! Ela não vai entender! André! Oi! Meu senhor! Eu tinha saído, desculpa. Segundo bem, vai desistir, André! Não, vou desistir não, tá louco? Nunca vou desistir. Caramba, André vai lá e passa o primeiro, filho da puta, tipo. Olha aí, olha aí! Ele tomou fogo e estourou! Mas após a morte, porque ele caiu morto no negócio. Roubado! Nossa, foi roubadaço. Roubado não, tá bom? Ah, não. Roubaram o meu negócio, gente, que eu vou usar. Quando é que é os Oscars? É domingo. Esse domingo? Agora? Eu ia fazer uma piada com o Choque de Cultura, mas não deu. Eu não vi o último episódio. Eu não gostei muito não, da verdade. É? É, não... Muita gente falando que é muito bom. Sei, pode, né? Ele foi meio diferente, assim, dos outros. Eu não rimo, não. Fico usando referência de ator, eu também não sei. Acabou a temporada. É um monte de referência que chamamos aí, gente. Vai, sushi. Eu morri pra minha própria armadilha. É assim, é a vida isso aí, chama. Caraca, tá muito difícil agora. Vai, ovelha. Ah, desculpa, tá lendo chat. Tô acostumado com esse negócio de live aí, não. Ah, não vou facilitar muito, Quer saber? Sobe aí. Tô bom aí. Foi mal, Kaique. Desculpa. Eu tava na segunda ou terça, sei lá, que eu fui pra. Eu voltei pra minha casa e tal. O Kaique veio aqui em São Paulo por algum motivo.
E aí ele falou assim, ah, eu tô indo pro Jabaquara, né, pra pegar o ônibus. E eu também Eita! Tava indo. Daí eu falei, ah, vamos se encontrar, né, só pra bater um papo, dar um oi. E aí o meu ônibus, eu comprei o ônibus, tipo, faltando 10 minutos, e aí ele não chegou, e eu peguei o ônibus e fui embora, e aí eu pedi desculpa. Desculpa. Mas ele ficou te esperando? Não, porque eu avisei ele, mas, tá, né. Tudo bem. Ah, meu, não fala do meu choque de cultura na frente da minha salada. Vai, ovelha. Consegui. Desculpa, gente, eu tô. É muita tela. Assim, eu tenho, né? Eu também tenho duas, mas. Diferente. A maioria disse que limpou o banheiro dela. Parabéns, Mel. Parabéns, Mel. Que a moça demorou muito pra chegar, né? A Mel ficou lá esperando. Olha esse coelho pegando moedas escondidas ali, moedas ocultas. Eu queria. Fonte de renda não comprovada. Cadê o. Tem que pagar imposto pro. Pra comprovar. Ah! Eu ainda queria saber porque o coelho tem um guarda-chuva, porque é bonitinho, eu queria ter também. Tem como pode comprar um acessório. Ah, é? Não, mas acho que é. Poxa, não dá pra subir aqui? Tem bastante gente que vende quando tá chovendo. Na frente do metrô. 30 reais, é. Provavelmente. Depende da força da chuva. O preço aumenta. É. É que não dá pra passar ali mesmo, jeito nenhum agora. Não, não dá, eu acho. Ah, por aí. Você vai tentar, não dá. Vou tentar. Deu? Droga. Da puta. Eita. Obrigado. Como eu disse, dá. Ah, não. É um letão lagado, sei lá, não sei. Essa grávida desse jogo é esquisita, não sei, não acostumei ainda. Essa grávida desse jogo? Exato, é muito. Ó, oh, caralho, sai da tela. Aparece um papelzinho a mais. Excelente. Aqui eu nunca tinha visto acontecer no papelzinho. Eu tenho que ir, gente. Aí. Absurdo. Tem que ir. Temos que ir, meus amores. Ó. Oh. A Mel também vai sair do chat. Que ela precisa limpar mais a casa. Acho absurdo que eu não joguei mais Divinity Original Sin 2. Tóxico. Oi. É, eu acho absurdo que eu não joguei um. Tchau. Boa mudança pra vocês. Valeu. Tchau, prazer. Tchau, prazer. É, vocês nunca mais vão vir nessa casa. É verdade? Exato. Tchau, casa. Acabou. Tchau. Você destruiu o microfone aqui do mundo. O Raildo Rodrigues. Fala aqui. O Raildo Rodrigues falou assim. É, a nova casa tem um cômodo secreto com uma família latina vivendo de forma autossustentável? Sim, nós somos a família latina vivendo de forma autossustentável. É isso, beijo. Porque todos somos latinos. E chicanos. Tá bom. É, não precisa, já tem. Oi. O caralho. Tchau, casa. Você é bem linda. Tchau, casa. Achei bonitinho. Oh. Que chuchu. Com a casa como ele falou pra ele. Você é tão linda. Tchau, Rafa. Que é uma menina. Tchau, já deu uma brada do outro. Um monte. Olha que bunda fresquinha. Mas é aí que o pessoal gosta. Mas é aí que o pessoal doa, não sei. Dá like. Tchau, gente. Ô, Sushi. Deixa eu desligar esse mic. Deixa eu desligar. Desligar? É. Não, o André deve sentar aqui, não sei. Você não conhece, não, né? Ah, pode ser. Fudeu na parede. Você vai ficar aí atrás ou vai vir pra cá, André? É pra que mesmo? Porque tem que passar os controles. Outra coisa, você tem que levar no. É, sim, porra. É, a minha mochila acho que tá ali ainda, não sei, não reunião tá mais. Vou ter que caçar tá ali, depois. Tá ali. Tá aqui? Tchau, okay. Tá ali. Não. Inclusive, que horas são? 11, talvez, 11:30. Opa. Tá ah, ali, tem, ó, tem. Não consigo ver. 11:38. É. Tem Uber pra isso, gente. Tá, peraí. Tem como colocar. Salvar o time? Como? Tem como colocar o nome? A única maneira de colocar foto é com webcam. Não, eu sei, mas eu quero só colocar nome, na verdade. Então é isso que eu queria fazer também. Não dá. Escolhe a partida e vai aparecer a lista de coisas prontas. Quero dizer que eu comi franguinho demais. Aqui mesmo? Start, né, embaixo. Meu estômago tá brigando comigo. É. Sabe bem como é isso. Aqui não existe, sabe, outra coisa além de comer tá, comigo. Ah, mas lá em casa também, eu sou bom frango. É, você tem que criar o time com o nome das pessoas aí. Só que eu não sei onde coloca o nome. Acho que no save team? Não, eu coloquei isso mesmo. Aí não apareceu o nome? Não. Eu quero dizer que os mamilos desse cara são muito salientes. Muito salientes. Tá com frio. Se você dá zoom, inclusive, se estiver jogando em 4K, dá pra ver as bolinhas. Isso, os poros. É exclusivo, isso aí do
Xbox One e do PS4 Pro. Tá, não, beleza, vai, vamos... Vamos no número mesmo. A casa do Corrani é outra, é a casa dele. O Ian falou que vai abrir o Xvid pra quando alguém entrar no quarto ficar mais fácil. Todo mundo com a mesma cara? Coloca o default. São quatro pessoas, né? Sim. É que o default ele fica aleatório, se não me engano. Os atributos dos seus carinhas. Sim, você pode vir pra cá. É, me passa um controle aí pra ver se eu consigo. Tem que ser um sem fio, né? É, então toma. Deus do céu. Quem que vai coisar? Não sei. É que eu acho aqui. Todos no mesmo. É todos no mesmo, ah, né? No mesmo? Não, dá pra sair qualquer controle. Pelo menos no primeiro era assim. Você podia passar o controle, você podia... Tá, eu fui aquele time que foi aquela hora. Tá, você... Tá, então eu sou o player 2. Tá. Pode usar o L e o R. Tá funcionando? Sim, sim. Eu acho que faz mais sentido, né, por causa dos braços esquerdo e direito. Sim. Eu sou tão ruim nesse jogo, mas tão ruim. É, 3D é a primeira vez que eu jogo, então. Não, mas é o esquema é o mesmo. Eu vou ser ruim mas, que mesmo assim nos outros. Como é que para? Só espera. Ok. Tem que ficar... Mas não tem um botão? É que antes de apertar start, agora esperar 3 segundos. Ah, ok. Ok. O jogador número 3, alguém decide. Ó, já comecei mal. Então, no 3 é a Clarice, 2 sou eu, 1 é o Xuxi. Exato. E a sua 4, então? Isso aí. Vai ser bonito isso, hein? Ah, mas agora é mais fácil que é só 2 membros. Assim, aumenta uma dimensão, mas diminui 2 membros. Sim. Calma, Clarice, calma. Ó. Quando você solta, ele segura. Quando você segura, ele solta. Como é que é? É você aperta o botão pra ele abrir a mão. Solta, ele segura. Oh! Desculpa. Não, podia ter parado no ar. Já perdi, eu sou horrível nesse jogo. É que você tá só apertando jogando. Loucamente. É, não pode. Peraí, mas o que aconteceu? Já começou o tempo? Não sei. Não, cara, é um minuto, tem 40 segundos reserva pra todo mundo. Ah, tá. Ah. Deus do céu! Ó, não foi, não. Aí pronto, calma. Você apertou o outro botão, era só. É que não pode apertar tudo o tempo todo. Ó, agora põe. Aí, agora. É um de cada vez. É, exato. Eu tô indo, mas. Você apertou os dois juntos. Só vamos lá. Um. Eu quero dizer que eu jogo o jogo bem sim às vezes, tá? É só um jogo que eu não sei jogar. Eu não sei jogar esse jogo, ele é demais, assim. Eu fiz já speedrun de Crash, tá bom? Conseguiu! Conseguiu! Conseguiu, porra! Eu tô sentado na nossa cara! Olha aí. Esperou até o último segundo. Era pra dar drama. Tá aqui, solta os dois. Ok. Ok. Tá. Ah... Mas por que tá sem música? A música é baixinha, né? Eu lembro que dá uma... Mas é a mesma trilha do primeiro. Ah, mas eu tô não. Eu tô bem triste, porque tá baixinho. Sim. Eu lembro que a música do primeiro era extremamente alta quando você abria a primeira vez. Ou, não sei. É que a música durante a partida ela fica baixa. Não. Vou safe, né, gente? Só pra, né... Isso. Olha que escultura bonita de músculos e... Músculos? Músculos e músculos, e mamilos. Isso aqui é alto ou é baixo? Isso. Porque não estariam... Porque homens musculosos não estariam escalando... Exato. Em cima de uma cabra. E depois em cima de outros homens. Exato. Aumenta o volume da TV aí, quem puder. Pera aí. Qual é o controle? É o... Esse aí, esse, esse? Aí. Não, o outro. Esse aí, o outro. Valeu. Ah, obrigado, agora sim. Não sei se o chat tá conseguindo apreciar. Ela tava no chão. Essa profundidade a mais dá uma nó na cabeça. Olhei para o lado, ela tava no topo, essa é a minha vida. Você vai olhar para outro lado, eu vou estar no topo. É isso aí. Yo! Não prestou atenção, perdeu a escalada ao sucesso. Exato. Boa sorte. Boa sorte. Boa sorte. Kit Snicket. Kit Snicket não é que falou que ia fazer concurso? Sim. É, ele falou que vai fazer domingo agora. É, ele mandou uma mensagem agora dizendo. É, foi de Juntos em Série. Eu quero dizer que. Eu quero dizer que eu li o nome dele, mas eu esperei alguém falar o nome dele porque eu ia travar minha língua e não ia conseguir falar. É referência a alguma coisa? É de Juntos em Série. É uma família. Ó, oh, que pênis bonito. Três é Clarice. Bonito. Clarice. Sou eu? É você, Clarice. É sempre assim.
Deus do céu, como esse jogo me confunde. Solta! É que, ó, você apertou os dois. Não, tinha apertado um só. Não, os dois. A gente consegue ver qual botão você tá apertando. Acende a luzinha então, segura o botão. É, você tem que soltar o R. E aí você tem que dar a volta. Tô tentando. Foi. Eu sou horrível nesse jogo. É, relaxa. A droga. É. Eu pensei que ia ter mais nada. Olha, pô. Que pose bonita. É, eu vou. Exato. Posição fetal. Vamos lá. É posição fetal inversa, né? Porque, tipo, você tá virada pra trás, assim. Posição fetal inversa. Essa sou eu. Meu Deus, cola. Cola! Isso, obrigado. Qual que é a origem dessa parada de uma JoJo reference? Você já viu ninguém? Não, já vi, mas agora o que que falaram isso? Não, é porque acho que a gente falou, ah, isso é referência a alguma coisa. Mas ah, eu só tô indagando de qual que é a origem do meme. Não, não de, sei. Não sei. Eu já vi as pessoas falando, mas eu não sei. Ah, ele falou. Ele, na verdade, é uma ela, o Kit, a moça da trava-língua. Desculpe. Desculpa. É verdade. Desculpa. A gente tá, presumiu. É tão acostumado a. A porcentagem alta de público. Que absurdo. Masculino. Peço perdão. Boa noite. Gupunk, eu acho. Eu sou Milk, não consigo ler, desculpa. Mas boa noite pra você. Bom trabalho. Eu não tô com o meu comentário que tá acontecendo comigo. O sushi é muito bom nessa porra, não pode não. É. Eu queria. É o inverso aqui. Eu sou terrível porque meu cérebro não funciona. Queen treteira. Caraca, é muito treteiro esse cara aí. Ah, tem nome, eu não tava lendo. É. Excelente. São os melhores nomes inventados. Ó, mas esse jogo ele é mais fácil, hein? Sim. É mais parece, fácil. Não sei do que o outro. O tempo é menor. Porque ele é um pouco mais fácil de escalar. Se fosse o mesmo tempo, ia ser infinito a partida. Sim. Tipo, você viu o Quick Look de Ant-Bomb? Não. Eles foram no modo que é 50 segundos igual o outro. E foi tipo 30 minutos a partida. Nossa senhora. Meu Deus. Ó, fizemos que bonito. Uma coisa sincronizada bonita. E eu por onde vou perder? Vai lá. É, eu já comecei bem. Pode ir. Falaram, Quatrote. Falaram ali que o meme de referência ao Jojo é. Peguei porque... bem na área ali. No L. Rabinho. No. E surgiu. Acho que eu vou ficar aqui, gente. Não é porque. É um negócio aleatório? Surgiu porque a fanbase de Jojo acha que tudo faz referência a Jojo, aí tipo o meme é uma parada irônica. Okay, adoro que são os animes. Boa noite, Felipe. Coloca aí na capa do site. Ai, meu Deus. Olha lá, o Yoshi ele fez um outro comentário que parece menos malicioso, maligno, não sei. Sushi, o meme de Jojo começou porque quando o anime foi lançado, devido à popularidade repentina, as pessoas começaram a notar as referências em muitas coisas. Às vezes aonde não havia. Entendi. Quintin Antos. E o Kleber perguntou se nós vimos Pop Team Epic. Eu vi, eu só mas... vi até o episódio 3. Tô bem atrasada. Acho que eu vi até o 3 também, viu? É, eu não vi a parada que tá todo mundo falando que é Hell Shake alguma coisa. Ah, não. Mas esse é de episódio mais pra frente, mais recente. Não, tô bem atrasada. Caramba, tô muito mal nessa. Pega na caraca dele. Das últimas vezes que eu sentei pra ver anime... Pega no Amilo. Eu assisti o Yurukamp. E One Piece. E One Piece. E aquele outro lá da Place Further Than the Universe. Esse aí. É bem legal. Bem legal mesmo. O nome parece legal. Não. É uma menina que ela quer ir pra Antártida. E aí ela meio que vai juntando outras meninas que acabam se empolgando com o sonho dela, sabe? Uhum. E é bem bonitinho, assim. É longo? Ele tá rolando agora, tá dessa rolando, temporada. Aí, imagino que ele vai ter uns 15 episódios, não sei. Não faço ideia, senão não pesquisei sobre. Não, tudo bem. Mas ele é bem gostosinho de assistir. Eu gosto de animes, assim, de, né? Amizade e amizade de garotas, assim, é legal. Perguntaram se eu assisti Kakegurui, eu assisti a metade da temporada, aí eu lembrei do Kaiji e fui assistir Kaiji no lugar, porque eu não tava gostando tanto assim de Kakegurui.
É tipo, eu tentei assistir alguns animes, eu não vou saber dizer nomes. Cultura bonita? Mas. Ah, oi. Ah, não, tá certo. Mas, tipo, o que às vezes eu. Assim, eu assisti uns dois desse tipo de amizade e tal. Uhum. E às vezes os personagens são meio superficiais demais, e aí eu me perco. Eu falo, não quero assistir, não. Desculpa. Mas provavelmente são os que eu peguei pra assistir. Tipo, foi azar. Porque Você não lembra o nome. É, eu não lembro, não, desculpa. Faz tempo. Não, tudo bem. Eu ia falar isso, talvez por causa do tempo, que hoje também a mídia eu sinto que evoluiu, sabe? É, tipo, eram em HD, mas. É, existe. Significa muita coisa mais hoje em dia. Ah, meu Deus. E falaram era uma Boku no Pico que você assistiu. Falou aí que. Tem... Olha, eu assisti. Nossa, não. Um pouquinho. Esse é de cozinha, não é? Não. Não? Não. Não. Sim, não. Okay. É de cozinha. Nho. É. Ok. É. Ok. Então, aqui. Qual é aquele de. Três adendos. Esse okay. De cozinha, você deve estar pensando, acho que o Pique não soma. Isso. O Boku no Pico é um anime dele. Horrível de. Enfim, é. É isso aí mesmo. É isso aí mesmo. Okay. O nome então indica realmente a. É, exato, exato. Eu sempre achei que era uma zoeira, que o nome era de boassa. Então, assim. Oh boy. É, exato, oh boy. E aí, o Malard falou que não consegue assistir. Não é Yuri Camp, é Yuru. Acho que ele escreveu Yuru. Yuri Camp é a versão pornô. É, não, é a versão só que elas se pegam. Mas não é o caso. Que ele tem trauma de acampamento. Não, que loucura. É engraçado que é um anime que me dá vontade de acampar. Eu, tipo, nunca senti vontade na minha vida de acampar. Mas ele é um anime que nem queria sobre acampamento, então ele é muito gostosinho, assim. E alguém mandou eu assistir, mandou não, alguém falou pra eu assistir aquele da família que viaja no tempo, que tem na Amazon, Cococo. Eu nunca consigo falar o nome desse anime, acho que é Cococo, sei lá. Cocô. E eu quero muito assistir. Ainda mais que tem na Amazon, eu assinei a Amazon. Eita. E. Enfim, dizem muito bem. Obrigada pela sugestão, tá na minha lista já. O André deveria ser preso pelo tanto de gente que tá falando que voltou ou começou a ver o Eu tô muito feliz, cara. Tinha que ser preso. Não, tinha que receber bônus do Oda. Do One Piece. É. Do One Piece. Do One Piece. Não. É, perguntaram quando que eu vou começar a assistir, eu não sei. Ele já aceitou assistir com a Thalissa. Então. Depois que terminar o Higurashi e o Mineko, provavelmente. São outros dois animes que a Thalissa ama, que ela quer assistir comigo. Esse de Lamen é bom, Diego? Porque eu vi o negócio no Crunchyroll e eu fiquei pensando, é Lamen, eu gosto de Lamen, mas será que isso é bom? Então, se alguém assistiu aí, se o Diego me fala se é bom mesmo assistir ou não. Sushi. Ah, meu Deus. Se vocês forem assistir pelo One Piece... Meu braço tá preso, gente. Ah, ok. A gente pode assistir todo mundo junto e fazer o All Systems One Piece. Ah, não. Sem edição. Ah, não. Eu tenho que começar a ver o Dragon Ball Kai pra acompanhar lá. Eu baixei e tal. Quer dizer, comprei da Amazon e tá chegando. Exato. Não chegou ainda. Não tinha espaço no HD. Pra eu ver o tracking. E aí... Não, tô quase. Eita! Caralho! Puta que pariu. O Ian falou que o André vai pegar uma parcela do One Piece quando o Luffy achar. Se o Luffy achar, né? Cara, o André vai morrer e não vai ter acabado o One Piece. Assim, não duvido. Ah, não fala isso, não. Não tô falando que o André vai morrer amanhã. Não, eu falei que o One Piece não vai acabar. Não, mas eu quero que acabe, é isso que eu tô falando, sacou? Assim, qualquer coisa eles fazem, tipo, os Naruto depois. Oi. No final dessa saga que a gente tá assistindo, é onde o Oda disse que chega na metade. Caraca. É. Ok, esse episódio é tipo 400 anos. Não. É, 470, a gente vai acabar tipo no 486, uma coisa assim. Ok, e hoje em dia tá no 800? 800 e alguma coisa. Olha. Mas é que faz muito tempo que ele falou isso, né? Exato. Então hoje em dia. Inclusive, disseram, eu não abri, mas o Google me recomendou, tipo, Luffy adulto. E eu falei, eita, você chegou a ver isso, André? Eu não cliquei, porque não quis clicar. Mas disseram que o Luffy adulto foi revelado no mangá. Alguém deve ter visto essa merda aí. É, aí o pessoal vai spawnar. É espoliar. Mentira! Ou é tudo fanfic, né? Mas por verdade, não me digam, por favor. Inclusive, eu gostaria vocês viram... que nem tivesse me dito isso. Desculpa! Vocês viram que teve um moleque, tipo, que em 2011, ou sei lá, desenhou o Goku Black
de fan art e ele é exatamente igual o design final do Goku Black. É excelente. No, tem no Devil Art lá. No, no... E você? Oi. É tipo... Marion Gishimines. Tava no Twitter esses dias aí. Entendeu? Minha referência é uma atriz global, Marion Gishimines. Entendi. Ninguém que tá vendo a parada do Junji. Eu queria ver, mas depois todo mundo começou a falar mal e aí eu desisti. Eu não vi nada também. É, eu falei, André, vamos ver. A gente nunca viu e agora nem quero mais. Oh, boy. Mas assim, se nem Naruto acabou, One Piece vai acabar. Vou dizer pra vocês uma parada. Essa versão 3D não chega nem perto da original, hein? Hã? Essa versão não chega nem perto da original. É, tipo, parece ok, mas tipo, não tem muito propósito pra ela existir, né? Pra falar a verdade, tirando dinheiro. Não, eles quiseram. Propósito pra existir, tipo, eles fizeram um jogo, uma versão 3D. Não, sim, mas tipo, se você for dizer, colocar um novo elemento, sabe? É a terceira dimensão, pô. Ok. É toda uma nova dimensão. Ok. Só que acabou ficando meio simples demais. Tipo... Diminui um pouco da tensão. Entendi. Ficou menos difícil e tenso. Sim. E, né, muito longo, eu acho. E é bizarro porque, tipo, antes era mais fácil ver aonde você tava pegando. Tipo, essa aí eu perdi, eu morri. E isso ajudava na tensão, tipo, putz, pegou, quase, sabe? Uh-huh. E aqui é meio que, eu acho que eu tô pegando. Você tá com o braço lá e solta. Eu ouço o som de grudar ali, e ok, grudei então. Parabéns. Você tem que ver isso mais pelo ícone, né? Essa bolinha azul, e quando ela tá perto, você percebe que tá pegando. Quando ela some, tipo, você acha que... A bolinha azul, agora vai, hein? Mas... Essa música. É, a música, ela fica... Não sei a música. No 3,5 é assim mesmo. É que são várias músicas. Não precisa mais. Aí. Ah, é o André. Eu achei que era o Clarice. O André tá com mais tempo reserva que eu. Primeira eliminada já, 10 anos atrás. Morri com gosto. Eita. O Rafael ouviu dizer que tá em 70% de One Piece aí. Olha aí. E tão falando de Boku no Hero Macadamia, que é muito bom também. Caraca, queijo. Lembra que a gente viu um episódio de queijo, André? Eu lembro. Que dia. E sabe... Coisa pra fazer em 20 minutos. E sabe o que é o pior, Sushi? Eu não achei tão ruim. Eu considerei assistir. Aí depois eu pensei que, né? Tanta coisa no mundo. Exato. Porra, segura essa caralha! Segura essa caralha. Muda o ângulo, muda o ângulo. Olha lá, tá quase segurando a caralha. Segurou a caralha ali, ó. Segurou. Eu tava pensando numa piadinha. Não precisa, eu morri. Você saiu? Eu morri. É só você e o André. Alguém vê aquele Brooklyn Nine-Nine? Eu queria assistir. É legal. Fala muito bem. É legal. Ah. Tipo, é muito bizarro, porque assim, geralmente série de comédia, ela vai crescendo, sabe? Uhum. E meio que os problemas obviamente crescem em você, mas meio que a série dos primeiros já tá lá. A qualidade, todo mundo já sabe o que tá fazendo, tipo, não... sabe, os personagens... Eu não sei, não parece que tem um crescimento de... Você vai... Tipo, os personagens vão se encontrando. Meio que, desde o começo da série, eles meio que já sabem o que querem, sabe? Com os personagens e com tudo. Isso é raro. Sim, eu estranhei muito, tipo... Tipo, tem algumas coisinhas que eles mudaram, mas são... Não é... Na maioria dos personagens, tá lá, sabe? Desde o começo. Falo muito bem, tá na minha lista, assim, de, né, coisas que eu assisti. Mas o Yoshi perguntou se eu vi alguma coisa do Anime Awards. Acabei não vendo nada, vi só antes, tipo, o que tava concorrendo. E quando rolou, assim, eu vi o pessoal comentando. Que tá caraca! Eu vi o pessoal comentando, mas não vi nada, não vi quem ganhou, nem... nem nada disso. Caraca, que ó! Caraca, olha! Que coisa, coloca na frente da jogabilidade de casa. Assim. Porra. Porque tem que fazer em 3D agora. Impressora 3D, isso é pra isso aí. Eu falo que não tem como descer pra ver tudo desde o começo. É isso. Essa música é épica. Então, gente, eu quero só um rapidinho aqui. Ai, meu Deus. Vai ter mensagem chorosa? Não sei. O microfone, esse microfone ainda tá aberto, porque senão tá fazendo um bom barulho. Assim, provavelmente, porque o Rafael largou aí. Desculpa, eu tava na minha mão, mas aí, né, jogar o joguinho, eu deixei de lado. Olha, é que eu...
Se desculpa. Tiver feito muito reclamar. Barulho, não tem que reclamar. Exato. Exato, desculpa. Faceta de André. Deixa eu arrumar meu short, pelo amor de Deus. Pera aí. Se abrir essa imagem. É a última visão da casa aberta. Ah, é verdade, a gente vai visitar a casa. Não, assim, visitar a casa, tipo, vai. Mas... Eu tinha esquecido. Deve ser esse o escritório aqui. O quê? Tá o tourzinho. Que tour? Tour pela casa. Pela sala aqui, mostrar as coisinhas. Casa. É, acabou. O que você dizer, Clarice? Eu tá, Tour. Amei. Oi. Clarice HD. Todos os detalhes de Clarice. Não. Pelo amor de Deus, coitado das pessoas. Desculpa, assim, acho que tava mais bagunçado antes, né? Isso te deu uma geral aqui. Tem umas caixas. Né? É, aqui em cima tá um pouquinho ainda, mas... É... Cadê? Ah, tu tirou as caixas aqui, não tem mais nada pra mostrar. É, então. VR que chama, não. Isso aí, gente. Eu tirei porque não tinha espaço com elas aqui, ué. Mas foi justo. Então não tem mais nada. Acabou, é isso aí, gente. Eu ia mostrar umas caixas de mudança, mas não tem mais caixas de mudança. Tá embaladinho. Quem embalou? Ué? Tá embaladinho top. Tipo, muito bom. O parabéns. Quê? O pai com bolha? É. O pai com bolha? É. Olha aí. Clarice, aprovada. Você precisa de uma mudança. Você tá fazendo uma mudança. Que não tá... Oi, gente. Me contrata pra embrulhar coisas. Oportunidade aqui. Oportunidade. Obrigado. Não, eu fui super 100%. Vou me enrolar essa porra aqui pra não quebrar. Uhum. Pô, a TV lá que eu comprei, velho, o cara colocou esponja de cozinha do meio. Caraca, velho, ele fez umas loucuras. Caraca. Muito bonitinho. Ah. Não tem mais. Gostei do detalhe que ela é vesguinha também. Ó. Qual que é a última regra de convivência, André? Ó, não pode gritar, não pode briscar, não pode dizer que vai matar o colega, pode usar o sushi quando ele for ruim, pode ser bruno no Rafa. Não pode dizer que é a doar de amor. E essa regra foi respeitada desde então, né? Oi, e a última é a franguinha, que não vai ter franguinho. Mais. Tem que franguinho. Ficar daí. Tem que apagar a regra do franguinho. Ao vivaço. Ah, o Roland é do sushi, então não sei, deve estar guardado aí. Ele tá bem perto. Deixa aí pro próximo. Nossa, tá bom, hein? O que esses meninos estavam fazendo? Ih, vai é o Ban, André. É o Ban. Ninguém viu. É o braço da Clarice, isso aí. É o braço de boneco. É meu dedo. É, é que é o ângulo, assim, gente. Exato, ilusão de ótica. Ilusão de ótica. Tem que mostrar o boneco do sushi. Ah, o Palmeteus. Ele não aparece, tem área. Ah, é verdade, esqueci disso aí. Nesse ângulo ele, o YouTube deixa. Isso. De lado que é mais perigoso. E o Nemesis mexicano. Esse jogo sei. E o Sakamoto. E o Sakamoto. E rolo de plástico bolha. Vou enrolar o sushi depois que acabar. Tô com muita preguiça de fazer todos os trâmites de mudança. Tem que ir lá amanhã ajudar a Thalissa e depois eu tenho que voltar pra casa e encaixotar e colocar as minhas coisas na mala. Eu tô com bastante preguiça. Aí vai chegar segunda-feira e eu vou ter que tirar todas as coisas dos lugares. Você e... pode tirar na terça, sushi. Mas aí é só. Mas eu tenho que tirar eventualmente. Né? Não tem pra onde fugir. Tem que tirar as coisas. Você pode dar esse descanso. Oi, eu queria agradecer todo mundo que me fez chegar aqui. Não. Sei lá. Não, sério, tipo, obrigado pelo convite. Obrigado por ter vindo. E é isso aí, um beijo pra Bárbara, pro Vini, os dois amores, gente, que eu converso bastante. E pra, desculpa, essa galerinha do Telegram. Exato, e pra Pan e pro Henrique também. Ah, Pan, abraço, Pan. Saudades, Pan. O André hoje, ele tá meio pai dos anos 90, pegando a câmera, virando pra pessoas. O que você ia dizer? É, dá uns zooms, assim, E assim... Todos os vídeos que eu filmei quando eu era criança eram assim. Altas novelinhas de Polly Pocket filmadas assim. Só isso mesmo. Obrigado pela atenção. É, foi o André que chegou no negócio. Ok? Te perguntaram quem escreveu, foi o André. Quem escreveu o quê? Aonde? No mural. Ah, ok. Ah, peraí, deixa eu ver um negócio aqui. Olha aí. Ah, ele levou o quadro do banheiro. Era dele? Eu não vi quadro, não. É. Mas eu não sei. Era da casa? Tá escuro. Do Corraine. Olha, o banheiro, imagens exclusivas.
Esse é um ótimo quadro. É um bom quadro, de fato. É o melhor quadro. É o melhor quadro, esse quadro é muito bom. De fato, eu pena teria um quadro assim. Ele ficou no banheiro o tempo inteiro, quase ninguém viu. Colocou no banheiro porque já tinha um prego ali. Ah, ok. Aí, tipo, vamos colocar o quadro. É, esse quadro é muito legal. É. Mas o Corra deixou um monte de coisa aí ainda. Tem coisa no quarto dele ainda, ele deve voltar. Tem a chaleira dele. Não, tem a mochila dele com coisas lá. Ele tava muito cansado hoje, imagino. Inclusive, Corra, eu lavei a chaleira. Vai ter saideira com a Pan. Vem aí, Pan. Um dia. A Pan, eu tava falando com a Pan merecia um programa pra ela. Ela merece muito. Não, dois até, dois. Um de jogo, de Overwatch, e o outro das coisas que ela foi comentando no Twitter. Que não. Tem Oscar, tem as paradas que ela foi comentando. Uma live dela jogando The Last of Us. Olha aí. Queria, viu? Pan, eu te dou dinheiro pra você fazer isso. Olha aí. Eu não também. Não tenho dinheiro, mas... A gente apoia o seu Patreon, Pan. Exato. Ou então a gente apoia a sua mudança pra São Paulo. Por favor. Pan. Pan. Pan, paran, pan, pan, pan. Pan, pan, pan. É, deixa eu fazer alguma coisa. Pam, pam, pam. Eu gostei muito desse negócio do esqueci o nome do jogo. Transistor, muito bonito. É lindo, não, esse pôster é... Eu queria enquadrar pôster. Inclusive o pôster de vocês eu tá guardadinho ainda, porque eu não tenho como colocar na parede, não quero rasgar depois estragar. Então tá guardadinho lá. E moldurar é tão caro. É. Quanto foi uma moldura dessa? Mais R$100. Nossa! Oba! Opa! Isso porque nem é vidro, né? É vidro. É vidro? Ah, aí, mas né, okay. Mesmo assim. Mas tem opção sem vidro, não tem tipo só com... Sem vidro. Eu ia fazer essa piada aí, Kaique. Mas aí não falando não é tão bom. Patreon, é. Escrita é bem melhor. Escrita é melhor. É horrível, né? Piadas que só funcionam de forma escrita. Assim, quando você tá numa live. Mas só no chat é incrível. Ó, mas uma coisa que, ó, tô fazendo um teste aqui, Sushi. Uma coisa que... É, não fica tão ruim assim. Ah, não, já deu tipo assim. O quê? O quê? A webcam, a TV aparecendo na webcam. Não, TV de LCD é de boa, geralmente. Aquilo ficou muito bom. Não, mas não, aqui a câmera também não é muito boa. É, aceitável. Essa é a... Ah, essa é igual a minha. Essa é melhorzinha que aquela. Oi. Não, foi pra segurar? Não. Shift. Sushi. Terça-feira. Vai ter Vértice ao vivo? Provavelmente não. Assim, sem mudança já muda pra quarta, provavelmente vai ser quarta. É, até porque foi a data que eles deram pra instalar na internet. Sim. Ah, faz sentido. Mas assim, né? Eu já vou deixar avisado aqui pra quem tá assistindo aí, que os próximos streams e os próximos podcasts não vão ter o mesmo padrão de qualidade, porque a gente não vai estar com o setup tudo bonitinho e não pode parar. Então vai ter um bocado de eco, os streams vão ser sem mesa, então a gente vai estar sentado no chão mesmo, e a vida segue. Vida segue. Então agora, a última vez que nós estamos olhando para esse setup numa live. Sim, adeus. Ele será desmontado. Essa coisa bonita. Take a good last look. E... Adeus, casa velha. Casa nova. Que tudo se... Na casa que vamos morar, muitos streams sem eco, fibra ótica, pra live. Tchau, gente, até a próxima. Tchau. Não tá a câmera aqui.